Sejam todos muito bem-vindos a mais um Mesão de Commander com os apoiadores aqui do Diário Planinauta. A gente tá jogando aqui num sabadão de manhã. Esse vídeo provavelmente tá indo ao canal num sábado à tarde, ao meio-dia. Se você curte os nossos vídeos aqui de Mesão de Commander, cara, acha legal, quer participar, não esqueça. Toda segunda-feira à noite, todo sábado de manhã, tá? A gente tá fazendo esse mesão com os apoiadores lá do apoia.se/Diário Planinauta. Se você tá vendo isso no YouTube, o link tá na descrição, tá? E, rapaziada, a gente vai ter uma brincadeira aí nos próximos meses, que é o pré-campeonato, né? O primeiro torneio do Diário Planinauta do ano com decks de Commander pré-montados, beleza? Então, se você tiver interesse, dá uma olhadinha lá no Apoia-se, vem fazer parte, vem me ajudar a fazer esse canal crescer cada vez mais. Espero que 2024 seja um ano muito, muito bom pra nossa comunidade, pro canal e pra comunidade. Então vamos lá, vamos começar aqui apresentando o Teco Spima, né? Emerson, que, cara, ele veio. Eu vi o deck aqui, eu já fiquei já. Meu Deus do céu! Quinaios e tiro de Melete! Conte-me mais sobre o seu deck, Emerson. Show, Thiago. E aí, pessoal, como vocês estão? Obrigado mais uma vez pelo convite, Thiago, tá aqui com você, tá? Tamo junto. Seguinte, meu Quinaios e Tiros, ele é um deck de ajudar os amiguinhos a se porrar. Uh-huh. Então eu tô aqui pra ver a putaria do sei se bater e dar risada. Então eu vou ser suporte de todo mundo. Boa. Então, basicamente, esse deck aqui é pra fazer as pessoas jogarem pra frente e eu ficar vendo vocês jogarem e se matarem, basicamente. Famoso Group Hug, né? Conhecido como Group Hug. É isso. Exatamente isso. E a brincadeira do Tiros e Quinaios é dar altas risadas do que vocês vão fazer com vocês mesmos. Eu não sei o que vai acontecer. É isso que eu gosto! Entretenimento! É isso que eu gosto. Boa! Ó, eu tô aqui vindo com um deck que eu não jogo há muito tempo, que é a Cadena, um deck de Morph. Estou vindo com esse deck em homenagem à nova habilidade que tá saindo aí na próxima coleção, né? Se eu não me engano, eu posso estar falando besteira, eu acho que vai ter até um deck de comando. Não, acho que eu tô maluco. É que tá saindo tanta coisa, tanta carta, tanta novidade sobre assassinatos na Mansão Karlov, né? Que enfim, tô até me perdendo. Mas Cadeninha, né? O objetivo desse deck é baixar a criatura pra baixo, com a face pra baixo, que quando eu pago o custo de Morph, né, elas viram pra cima e tem algum tipo de habilidade. É um deck pré-montado que veio alguns anos atrás, mas eu modifiquei. Alguns diriam que é um pré-montado piorado. Eu modifiquei com algumas cartas boas, se faz sentido com as outras cartas que tem no deck, aí a gente vai descobrir daqui a pouco, beleza? Temos aí também, ó, o Douglas, nosso querido Doug, vindo com Pantlaza. Como é que você tá, meu querido? Fala desse deck aí. Salve, Thiagão. Salve, pessoal. Tô aqui com Pelanza. Eu não consigo mais falar o nome dele. Ele, pra mim, é o Pelanza. E, assim, eu adoro esse deck, porque é o... Como alguns dizem, é o Magic que o Ricardinho queria, né? É isso, pô. É isso. Porradaria, então, já que o meu amigo de Quinaios aí, o Emerson, falou que vai me dar mais terreno, mais draw, mais coisa pra bater nos outros, é isso que eu quero. Quero mais da porrada. É isso, vamos ver. Ele tá pré. Ele tá pré. Não é só pré-comp. Não, eu fiz alterações boa, aí. Eu deixei boa. Ele mais otimizado. Boa. Ele botou aquele detalhe que mata um cu com veneno, tá ligado? Jesus Cristo. É, vamos ver. Esse detalhe deu uma espaicada, meus amigos. Eu fiquei tão feliz que eu paguei R$30, né? Isso aqui é outra carta que eu tenho certeza que tem nesse deck. Aquela branca que bate dobrado, indestrutível, faz tudo. Mas ela vem no pré-combo. Essa carta aí, ela foi mais reimpressa do que terreno básico, pô. Todo deck de comando que tem branco tem essa carta, pô. Ó, e por último aqui, temos o nosso querido amigo espanhol, o Ekrato, que tá vindo aí. Acho que tu já jogou com essa Ayara aqui no canal, Ekrato? Não joguei. Que essa Yara é minha própria colheita, eu mesmo que montei. Boa! Não tem pré-comando, nada disso. Boa! Entendeu? Ó, e participação hoje diretamente da Espanha, hein? E aí, qual que é? Tem algum. Como é que fala? Tem alguma característica diferenciada ou é só um mono black chato de matar e de sugar sangue, aristocratas e tudo mais?
Não, meu deck é uma Yara, vai ser uma Yara zumbificada, por dizer assim, de algum jeito, entendeu? Basicamente é um deck de zumbis e já me conhece, né, Thiago? Já me conhece, né? Eu adoro fazer global em todo mundo. Já Sou sabe, amigo de né? todo mundo. Meu Deus, esse jogo vai Vou ser. falar no deck de criatura, não, socorro, meu Deus, Esse jogo vai não! Eu ser tô dizendo, uma beleza o aí. colega Douglas aí falou que tem uma carta que dá indestrutível e tudo isso, pra mim não tem essa, cara. Eu tenho de tudo, tenho pra dar menos 30, menos 30, Meu tem essa, indestrutível pra mim não é nada. Deus! Nem existe isso, cara. Tá inventando Não carta aí. existe. Isso é habilidade inventada. Então vamos lá, rapaziada. Já que estamos aí, ó, eu tô abrindo aqui a Firebet, beleza? Pra galera que tá assistindo pelo YouTube, vocês quando assistem a gente ao vivo na Twitch, né? Então é toda segunda noite, todo sábado de manhã tem o mesão ao vivo. Vocês podem fazer apostas com os pontos do canal para poder ganhar mais aí, dobrar ou perder seus pontos aí também, né? Enfim, vamos lá. Eu tô terminando aqui só de botar Pantlaza e por último aqui o Ekrato com sua. Ai, Yara! Vamos ver, iniciar palpite. Tá no ar, hein, galera da Twitch que tá ao vivo aí assistindo. A gente pode dar o palpite aí que vocês quiserem. E Emerson, faz a boa aí então, joga pra nós. Boa. Vambora. Bom jogo a todos. Beleza. Bom jogo aí, pessoal. Comprando uma aqui. Momento. Tô fazendo um Evolve Wilds. Vai, pode ir. Eu já vou estourar e vou buscar o terreno pra não Boa. ficar enrolando. Boa. Pode ir. Farei a mesmíssima coisa, só que a minha é uma vastidão morfoterrena. Vou estourar e vou procurar também minha florestinha. Pode ir, Douglas. Virada. Pode ir, Doug. Eu já que rápido, vocês estão muito rápido, gente. Eu tava apostando lá na bet. Cara tava lá e Aparece. ainda. Pô. Vou dar o draw pro turno. Meu turno inicial vai ser uma landzinha grupo, hein? Tá tapada. E é isso, pode ir? Só jogadas humildes. Mana Cavacoffers. Olá. Opa, já? Acabar o Coffers, é Já. isso mesmo? O cara começa com É, uma jogada exatamente. desumilde. É acabar o Desumilde. Coffers, é isso que O eu tô vendo aqui? único bom é que ele só começa a gerar mana com essa Cabal Coffers daqui a 2 turnos, né? E aí, você acha que isso demora? E o louco é que, sei lá, mesmo no drop 1 ela não vai fazer nada, no 2 ele não vai fazer nada com ela. Vai lá. Porque ela não gera uma mana, né? Ela só vai começar a gerar mana Isso que dois, eu, é isso que eu falei, tipo assim, exato. acabar o Coffers na 1, na 2, não é bom, mas tu sabe que vai dar ruim, tá ligado? Tu Nem já na sabe 3, na real. que... Porque na 3 ela começa a funcionar e você vai gerar 3 Que pretas, né? isso, Não, gente? tu Não gera faz isso, duas, não. pô, porque se tu tiver 2 pântanos, tu paga 2 viradas Ah, é e gera 2. verdade. Ah, Nossa, é verdade. Ela não é é verdade, um pântano. Verdade. é. Jesus, exato. Calma, gente, que isso? Geral já Aí era discutiu. family friend. Eu passo eu, Emerson. Pode, já passei, passei. Boa. Passei. Girar, comprar. Eu vou fazer uma ilhota e tô pagando doisinho aqui para chamar uma busca longínqua. Feitiço que eu posso procurar aqui é uma planície, ilha, pântano ou montanha, colocar no campo de batalha virado e depois embaralhar. Eu vou buscar algum tipo que tenha 2 tipos e tô passando. Algum terreno. Algum terreno Beleza. que tenha 2 tipos. Tem o Don Tepe. Tem uma azul e verde, não? Agora que eu percebi que a mesa do Emerson tá ao contrário, pra mim, deixa eu arrumar aqui. Aí. Tá com o Tepe, trapa opa. na mão? Se tiver, Trau. desvira aqui. Não, não, já armei já. Azul e verde. Cadê? Azul e verde. Não tem azul e verde, fodeu. Eu Fudeu. vou pro turno, eu vou descer uma É sempre bom olhar o que você tá fazendo. montanha A bosta de deck que você monta é sempre bom, e aí, turno dois né? pode, né? Só ring. Turno 2 pode, turno 2 pode. Caralho, não tem azul e verde, pô. Vou ter que pegar um azul e preto mesmo. Sério, sério, é o Thiago, não tem azul e Sério, verde. moleque, não tem, cara, moleque. Sabe o que é bacana assim? Pô, essas daqui, as Sioma, com Ah, salto. pô, mas essas são caras, Não né, tem amigo? nenhuma. Porra! Não tem nenhuma, Thiago.
uma situação dessa. Eu só tenho essa daqui no deck. Não, é. Dito isso, gastei meu Sol Ring e tô passando, pode ir. Humilde, humilde. Comprei o deck. O outro com o Sol Ring do lado de cá e nós jogando humilde, Thiago. É. Pô, bora, vai. Eu tô impressionado que eu consegui rampar turno 2 aqui com esse deck, mano. Os últimos jogos de mesão que eu joguei aqui nesse canal, meu amigo, foi triste. Zero ramp. Nesse caso aqui. Então, vai mudar um pouquinho o lugar de jogada. Vou fazer uma planície. Aquela comprinha que muda tudo, né? Pensando. Sim, sim, muda tudo. 3 manas, eu tô fazendo o Roku, Street Chef. No começo da minha época, cada jogador exila a carta do topo. Até o fim do próximo turno, cada jogador pode jogar a carta que foi exilada desse jeito. Sempre que um jogador jogar um terreno do exílio ou castar uma spell do exílio, eu coloco mais um na criatura alvo e crio um token de comida. Pode ir. Deixa eu ver só se pega aqui o... Roku é como? É R-O-C-C-O? É, eu não consegui escanear ele também, não. Cabarete Ketterer. Não, pera. É o outro. Errei. Caraca, moleque, eu fui jambrolhado por esse cara Cabarete Ketterer no Brawl no Arena uma vez, que eu fiquei até triste, mano. É Roku Street Chef. Street Fighter. Chef. 2/4, começo da sua etapa final. No começo da sua etapa final, cada jogador... Calma, então começa agora, né? No começo da sua end step, cada jogador exila a carta do topo do Grimório. Até seu próximo end step, cada jogador pode jogar a carta exilada dessa forma. É, toda vez que o jogador joga uma land do exílio ou conjura uma mágica do exílio, você coloca uma carta mais ou menos um na criatura e... Caralho, brabo! Tá, então você foi pra end step? Ah, end step já exilei aqui, tá exilado do ladinho. Ih! Um Whip of Erebus ali. O meu é aquele Dino que entra compra dando drop a cada Dino que eu tenho. Boa. Calma aí, antes. Tá, se a gente não conjurar isso aqui, então até o final do seu turno, seu próximo turno, ela fica exilada pra sempre, né? Exato. Tá, beleza. Posso ir? É, eu lasquei, eu não vou conseguir castar esse cara. É. Um counter spell a menos aí pra vocês. Draw. Olha! Ai, caraca, velho. Eu acho que eu vou fazer. Pô, eu vou jogar na moral. Eu vou perder esse campo. Eu podia passar aberto com 2 azuis na moralzinha pra escacetar aí esse turno, tá ligado? Mas. Você, maneiro, você na moral, você na moral. Eu vou. Cara, eu não sei o que eu vou fazer. Tô meio perdido aqui agora. Fiquei meio perdido aqui agora. Acho que eu vou fazer pagar. Muitas opções? É, cara, não é que é muitas opções. É que eu quase joguei errado. Eu vou pagar um pra reciclar um terreno. E eu vou buscar uma floresta. Botar na minha mão. Pronto. Reciclar terreno básico com desolação fumegante. Deixa eu até botar aqui pra galera ver. Aí, ó. Desolação Ash Barrens. Aí peguei uma floresta basic. Basic floresta. E aí, eu vou botar ela na minha mão. Não, vou jogar ela aqui. É o terreno do turno, né? Eu não fiz o terreno do turno ainda. Fiz o terreno do turno agora. E agora eu vou pagar 2 aqui. Toin. Eu vou pagar 2 aqui. E eu vou fazer o Collector's Vault. É um artefato que eu posso pagar 2, comprar uma carta e aí descartar uma carta e criar um token de tesouro. E é isso, Thiago, amigos. Fala comigo, meu amigo. Aonde que ele tá indo? Quê? Aonde que ele tá indo? Ele quer ir, cara. É, mas você falou o Collector's Vault. Onde que ele tá indo? Não, cara, pelo amor de Deus, não. Cara. Aí não, pô, pelo amor de Deus. Nossa, agora eu já sei quem que vai ser. Em quem eu vou bater primeiro? Agora eu já sei. Boa, vai, segue. Salve, Cassião. Boa tarde, meu querido. Ah, pô, eu tô com o curso do Xerlão parado. Meu Deus, cara. Deu um tap, dá pro turno. Ai, gente, eu preciso.
Preciso que gere mana branca, mas tudo bem. Ó, Jogou. ó, só queria mandar um salve pro Reativo que mandou, ó. Gostei do Mordekaiser aí, ó. Galera feliz de ver o playbackzinho do Mordekaiser. Eu vou pagar 3 manas e vou descer um ritmo de selvagens. Eita, caralho. Aquele encantamento que minhas criaturas não podem ser counteradas e as criaturas não tokens que entram tem Riot, né? Ou entra com haste ou com marcador +1/+1. Boa. Boa tarde, E Vilela. aí, Ó, mandar tô boa tarde passando. pro Vilela e boa tarde pro Frozen aí. Beleza. Caralho, irmão. Trau. Uma mana. Campeão dos mortos. Ele. Sempre que eu fizer uma mágica de zumbi, ele ganha +1/+1. E passei. A mim, no spell table pegou um Phyrexia Monitor. Sei não, hein? É Meu um. nem pegou, tá? Será que é um. Como é que é o nome dele em inglês? Será? Campeão dos mortos. Champion of the Em inglês não Parish? sei. Será? É, Não, Champion of ah não. the Parish. O Parish é o branco. Champion of the Dead, sei lá. Não tem, calma. Tô fazendo a minha ilha. Tô colocando o marcador Perished. no. Champion of the Colocando um Parished. campeão dos perecidos que ele tá aqui Isso. pra mim. Campeão Eu dos queria mortos no meu. no Roku aqui. Deixa eu ver se eu tenho a ficha de comida pra fazer aqui. Se eu não tiver, eu acho que um Breganite pra fingir que é ficha de comida. Eu não tenho, peraí. Isso aqui vai para o Psyllium, né? Já ficou no posto dos verdes. É, o É. Não, meu Dino é. tá exilado. Ah, é. Eu ia falar que até o final do turno dele, mas ninguém vai conseguir Ó, conjurar, então foda-se. é uma ficha de comida esse daqui que tá virado, tá, pessoal? Tô fazendo 4 manas aqui, tô descendo meu Knaios pra jogo. Kineias. É, vai trigar aqui, vai trigar aqui, na ordem. É, eu compro uma e desço um terreno, vocês podem comprar uma ou descer um terreno. Eu tô Comprar descendo uma. ou descer, né? Tu É, compra um e comprar desce, e o resto ou descer. Ó, só compra ou peraí, desce. calma aí que eu fiquei confuso. Primeiro trigger do Kinaya, certo? Isso, Então eu vou comprar. vou Beleza, comprar. comprei. Isso. Aí eu compro e desço um terreno. Segundo, o trigger do Roku. Eu tô exilando o topo. Todo Vocês mundo podem exila o topo, né? Todo mundo O exila o topo, isso. topo. Putz, Eu já tá tô. acabando comigo esse exílio. Outro dinossauro me fala que não vai ficar agora. Já tô Tá, estourando. aqui foi o primeiro trigger. Se eu não quiser Escolhe. fazer. Você compra ou põe na mão? É, ou você Coloca compra. um. Não, ou você compra ou você põe um terreno em jogo. Isso. Ele faz os dois. Ele compra e desce terreno. É, só o Emerson que faz os dois. Tá, então eu ou compro ou desse terreno. Então, como eu Isso, comprei, não pode ser terreno. Tá, tudo isso. bem. Comprei então. Isso. E aí, o segundo você exila do topo. Sim, já foi, tá aqui. Na verdade, você fez na ordem errada, né? Ah, é? Era a primeira que você comprou era para ser o terreno e a segunda era para ter exilada, mas tá tudo certo, dá nada não, só Não, mas o para. terreno eu não queria fazer. Eu tô estourando a vastidão e eu vou buscar um outro terreno aqui, pode ir. Boa. Entra virado só para saber o que que Fala, ele Drunda vai. Mel. Cara, esse deck aqui, ô Drunda, ele é o deck pré-montado que eu só fui botando um monte de outras cartas, mano. Não tenho ele listado, posso até listar ele depois, mas não é como se eu tivesse, tipo assim, uau, que, tá ligado? Que deck bem montado. Ai, senhor. Deixa eu pensar aqui o que eu vou fazer agora. E agora? Que faço eu da vida sem você? Eu acho que eu vou dar uma comida pro Emerson, hein? Eita, é Na bom, verdade. Na verdade. fazendo uma floresta aqui, vai entrar de DP. Primeiramente eu vou pagar 4 e vou fazer minha comandante. Cadena! Feiticeira Serpentil. 3-3. A primeira vez que eu for jogar uma mágica com Morph, né?
A primeira carta virada para baixo de cada turno que eu faço custa 3 a menos. Ou seja, ela é de graça, basicamente. Toda vez que uma carta de criatura entra em campo de batalha, né, virada para baixo, eu compro uma carta. Então, eu vou conjurar minha primeira cartinha aqui, que é... Vocês não sabem, esse dragonzinho aqui. E aí, vou comprar uma carta do Trigger da cadena. Puh, comprei uma carta do Trigger da cadena. E aí, rapaziada... pô, quer saber? Eu vou te dar essa comida aí, ô Emerson. No, com todo respeito, obviamente. É isso aí. Tô fazendo Yavin Maia, tô colocando uma caderninha no Kinaios e tô fazendo uma segunda ficha de comida. Fazendo Yavin Maia? Quê? Yavin Maia Kush, não é? Ah, sim. Vai, Costa de Yavin Maia. Uai. Ah, não. É porque eu falei. Não, enfim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tô com 7 cartas na mão. E. É isso, rapaziada. Eu vou passar, não tem mais o que fazer, não. Deixa eu ver se eu encontro meus. Eita porra, meus tokens de. Pep, Draw. Isso já me ajuda. Pra não fazer o que eu ia fazer melhor. Eu vou descer uma torre de comando. Agora tem um ponto de. Branco, graças a Deus. E aí, eu vou... Deixa eu ver aqui, tenho 6. Com 6 em jogo. Eu vou botar o Pelanza pra jogo. Vamos pagar aí pro Pelanza. Ele vai pagar aqui, vou deixar só esse terreno aqui. Olhando as vai entrar com ímpeto ou com marcador? Ele vai entrar com marcador. Boa. Pra ele dar o Discover 5, né? Que aí ele entra, ganha o marcador mais um. Boa. E ele vai dar o Discover 5. Discovery Kit. Então vamos lá, vamos ver o que o futuro me reserva aqui. Vamos ver. 7. Land. Caralho! Graças a Deus. Ah, nada demais. Moleque, bicho fez a boa, tá ligado? Jogou 5 land pro fundo, mano. Isso é bom. Isso é bom pra caramba. É aquele carinha que meus dinos custam um a menos. Eu posso tapar ele pra dar haste. Mas com haste muito selvagem... Porra, é algum dinossauro alvo. Né? Marcador mais um e haste, porra. Ele vai entrar com o marcador. Vai ter blocker aí. Boa. Vou jogar o resto pro fundo. E tô passando. Pode ir? Com 6 na mão. Desvirando. Comprando carta. Vou abaixar o terreno que tá no exílio. Isso, tô dando mais uma comida. E mais uma comida aqui, 3. Tá. Ah, Niles. É. Uhum. Sim. Deixa eu ver aqui. Caraca, eu não tenho ficha de manifestante, mano. Meu Deus, 1 milhão de fichas, não tem uma de manifestante. É... Deixa eu pensar, mano, deixa eu ver. Vou passar, pode ir. Vai lá. Esse vou passar aí. Compro uma carta. Ai, ai. Vamos lá então, né? Eu tô fazendo uma planície com 2 manas. Eu tô fazendo a mina uivadora que tá no meu exílio. Vou fazer mais uma comida aqui. 4. Vou dar um marcador mais um pro Roku Cabarete aqui. Uma azul. Uma vermelha e uma verde, eu vou fazer Ludovic, Necroalquimista. No início da minha etapa final, no início da etapa final de cada jogador, aquele jogador pode comprar um card se um jogador que não seja eu perder o ponto de vidas nesse turno. Caralho. Each player's end step, aquele jogador pode comprar uma card se um jogador sem ser... Caralho, tá. Entendi. Você quer que a gente bata um no outro, né? É. Entendi. Faz sentido. Combate. Eu tô batendo 2. Não,
Eu tô batendo 4 com o Roku no Ekrato lá. É só pra eu comprar a carta, tá? Black aqui. Beleza. É isso aí. Endstep? Campeão dos perecidos morreu. Alguma coisa? Não. Não. Era só um barra um. Seguinte. É, Endstep, eu vou explicar a ordem que vai acontecer pra não ter nenhum problema. Tá. Vou fazer primeiro o Kinaios e depois o Roku. Tá. Então, a gente. Eu compro e desço um terreno e vocês compram ou descem um terreno. Ou compram ou descem. Eu vou descer um terreno. E eu também vou descer um terreno. Templo do Fogo. Eu também vou descer um terreno. Isso. Aí agora é o trigger do Roku. Todo mundo exila do topo. Puta! Tá tirando meus melhores. Só uma dúvida. Diga, Thiago. A mina não invadora só triga na sua manutenção, não é isso? Sim, no início da etapa de compra de cada jogador, perdão. Cada jogador. Aquele jogador compra. Se mina, isso. Se ela tiver desvirada, aquele jogador compra o card adicional. Então já começa com você, amigão. Tá, eu vou. Levando meus melhores dinos. A Itália agora. Mas talvez eu consiga castar, pelo menos. Jesus Cristo. Tá. Que doideira, hein? Calma, eu tô pensando, tá, rapaziada? Calma aí rapidinho. Eu tô pensando aqui na bosta que vai. Que tá? Que vai acontecer, caralho? Que doideira. Mas você já deu os dois draws já, né? Não, eu tô no final do turno do Emerson. Eu baixei o templo do tiro e exilei o meu. Tá pensando que você vai responder o trigger do último trigger dele, é isso? Não, já exilei. Eu tô pensando se eu vou fazer alguma coisa no passe, entendeu? Ah, entendi. Entendeu. Mas eu não vou fazer, não. Ah, não, peraí, vou fazer assim. Tá, eu vou. Homem deciso. Cara, eu vou tomar um de dano aqui. É pra gerar uma verde. Eu vou. Pô, caralho, tá todo mundo 40 de vida, meu Deus. Vou a 39. E eu vou virar a escarinha pra cima. É o sobrevivencialista Ainok. Quando ele vira pra cima, eu boto o marcador mais um nele. E. Deixa eu até colocar aqui no spell table. Destrói um artefato, hein? Isso, ele destrua o encantamento ou o artefato que o oponente controla. Cara, Douglas, desculpa, eu vou destruir esse ritmo de selvagem aí, porque o bagulho vai ficar muito. Muito escasso. Selvagem. Vai ficar selvagem. Beleza. Né? Então, esse. O Etali já vai entrar na volta com um ímpeto, tá ligado? Porra, entrar com mais um marcador, fazendo não sei o que escalar. Tá, beleza. Vamos ver aqui. Eu vou fazer a habilidade da cadena, então eu vou jogar um bicho de cabeça pra baixo de graça. E aí, trigger da cadena, eu vou dar um draw. Ah, eu tinha o draw da mina, né? É, da mina. Pode fazer aí. Draw da mina e o draw da cadena. Caralho. Agora eu vou precisar. Pode fazer mais uma comida aí e botar o marcador, porque eu vou precisar dessa torre do relicário aqui. Na moral. Eu tô fazendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 cartas na mão. Pô, isso é legal. Vou guardar isso aqui. Cara, eu vou fazer com duas manas. Uma. Duas. Vou fazer uma anciã da tribo Sakura. 1/1, quando. Eu posso sacrificar ela, na verdade, pra procurar um terreno básico e colocar em campo de batalha. Viradinho. Caralho, mané. Ai, Jesus Cristo. Que difícil. A volta vai ser um bagulho bem doido, hein? Caraca, velho. Será que eu bato só pra comprar a cartinha? Acho que eu vou bater. Só pra comprar a cartinha. Não consigo bater no Emerson nem no Douglas. Ô, Ekrato. Vou te visitar aí só pra comprar uma cartinha com três aí, da comandante. Valeu! Pode ser? É no final do turno que compra?
Isso, no fim do turno você compra uma carta, se o oponente perder a vida. Beleza, então tô indo pra Endstep, hein, guys? Comprar uma carta. Beleza, tô passando então com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 cartas na mão. É isso, pode jogar. Beleza. Acho que Vou dar um. agora o jogo vai começar a dar uma acelerada, hein? Pro final do turno, antes da upkeep do Douglas, final do turno, tô pagando 2, virando a Cabal Coffers pra gerar 3. Tô fazendo Ace Blazing Ending no Kinoz. O que isso faz? Destrói criatura que não seja elfo. Destrói target não Ok. é caralho? Que bagulho específico! Pode Né? ir. Então eu compro duas, né? Compra duas, é. Comprei. E Niles não estava sendo problema nenhum até agora. Cadê? Eu vou descer o terreno pro turno, vai ser esse Cassim Wolf Run. É um terreno que gera incolor. Eu tô mutado? Não, eu ia perguntar Não. se é o que dava atropelar, mas eu consegui ver aqui já. É o que dá. Eu pago X e gru, né? E eu dou mais X mais 0 e atropelar com a criatura alvo. Ok. Pra surpresa de zero pessoas, eu vou castar retalho, lógico. Ok. Pagando um a menos, porque. Opa, opa. E. Deixa eu pôr o marcador agora. Tô pondo o Ah, marcador pô. aqui. Tô Comida. achando que tu ia anular, pô. Tu mandou um opa, opa, opa. Vai Ela ter tá um pingo custando counter, graças a Deus. cinco? Tá Eu não custando tenho cinco, mana então eu vou pack. pagar duas, três. Tem que ser duas vermelhas. Duas, três, quatro, cinco. Jesus Pra Cristo. castar ela. E Jesus aí, Cristo. eu vou tapar o maninho aqui pra dar haste pra retalho. Thiago, Oi. sabe aquele removal no meu Knives? Ter dado aí, ó. Podia. Aí, não Podia. Esse lá do topo, né? Porque você vai bater agora com Não, a Ketali, calma. né? Deu ímpeto? É, dei Tu tem que ímpeto com. fazer. Ô, jovem, tem que fazer a habilidade do comandante. É, eu tenho que dar o Discover 6, né? Isso, Discovery Isso. Vamos lá. Land. Meu Land. Deus. O Gladiodonte lá, o Wayward Swordtooth. Boa, ele só É pode. um Dino. Ah. Que é 5-5. Eu ganho bênção da cidade se eu tiver 10 ou mais. Eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tem 11. Então eu tô Só tá abençoado. abençoado. Tá, então ele já pode Glória a atacar Deus. ou bloquear, né? É, ele pode atacar e ele me permite descer uma land adicional a cada turno. Deixa eu ver se eu tenho outra land aqui. Se bem que no. Pô, eu vou descer essa land mesmo. Eu vou usar o trigger dele pra descer um Path of Ancestry. Ele tá tapado, gera qualquer cor. Se eu usar pra castar Dino, eu dou Scry 1. E aí eu vou pro combate, né? Pra surpresa de zero pessoas. Infelizmente só gatos que não tem blocker, né? Então vou Pô, bater, mas visitar seis aí, mano. ó, calma aí, deixa eu. Pô, o Emerson tá com um bicho 1/4 ali, mano. Tipo, ele não vai bloquear. O Emerson só. Não, Mas o ele bicho não do. tem a carta se bater em mim. Cara, eu só Ah, tô ajudando não! enquanto vocês se Ele bater. comprou duas Se cartas bate agora, um. pô, pelo amor de Deus. Vai, comprou É que é. mais uma, O comprou mais duas. problema é que a Itali é quando ela ataca ou quando ela. Ah, é quando ela ataca, é Ataca, verdade. Eu é. achava que era dano. Tô Não. brisando. É verdade. O Ekratos podia ter retirado um bicho meu e não retirou. É, Então pô, eu vou aí. bater no Emerson. Pô, viu? Peraí, Valeu. comprou contra o Group Hug aqui que tá ajudando todo mundo? Calma aí, ô Emerson! Emerson, porra! Ninguém começou a jogar ontem, Vai Emerson! terminar os três? Emerson, Aí todo mundo aqui antes já jogou da. contra Group Hug já! É sério, eu vou parar de ajudar vocês, na moral! Vai, tá bom, hein? Oh, antes de Trigger! dar o combate, é um ataque da Itália e todo mundo exilou topo, né? Puta que pariu, Dínamo Todo dos mundo. Trans. Eita, que delícia! Eu quero um Dinamo dos Trans. Eu gosto Então dos Trans. fica aí com 3-3. Um Fica aí Dinamo, com o Sol Ring três bufado pra incolores. tu. Pera aí, o seu é o quê, Kratos? É. Rancor imprudente.
Rancor. Ah, consegui. Ele destrói duas criaturas não. Pretas. Não black. Eu perco caralho! 5. Caralho! Perco 5 de vida. Pô, ó. Vale a pena, hein? Perder 5 de vida, hein? Queria dizer nada, não, hein? É, mas quem tem mais criatura aí é você, hein, Thiagão? Ué, vai ficar um receio. Se você matar você... uma criatura minha, eu acho de boa, assim. Pode matar. Aí eu ia falar que podia matar meu comandante é preto. Pode matar o manifestante. Não pode, né? É, não pode. Cara, ele é preto. Você pode matar qualquer um dos meus bichos, que assim, eu não vou ficar triste. Se você matar dois, aí não é nem que eu vou ficar chateado. Eu realmente não vou ligar. Mas aí eu vou achar que é uma jogada meio ruim, tá ligado? Tipo. Tá. Eu vou ordenar aqui, peraí, o meu. O que que eu exilei? Eu acho que eu nem exilei. Não exilei. Meu... Eu exilo o meu também, é cada exila, né? Exila. Meu, um trono errante, que delícia, papai. Nossa, acho que a gente tem o alvo agora, hein, rapaziada. Ok. Tá, e o do Emerson não consegui ver. É o que, Emerson, o seu? É o Xiris. Tá bom. Isso. Eu tenho um Xiris aqui em casa, vai ficar mais fácil. Depois eu pego um Dinamutrão, acho que eu tenho aqui também. Já eu pego eles, mas então vou castar o trono errante. Vou castar, aí eu vou retirar o bicho do Emerson. E um bicho do... Só tem um bicho, né, Emerson? Eu tenho dois. O Roku e tenho o Luto. Melhor tirar o Roku, hein? O que tá em pé... Calma aí, Thiagão, calma aí. O que tá em pé é o quê, velho? É o D20. Ah, é o que dá draw, né? É, quando você bate no coleguinha. Você tá ignorando. Mas tem conta que o outro tá crescendo. À medida que ele vai fazer, ele tá crescendo aquela porcaria. É, eu vou deixar esse pra dar draw pra nós. Eu vou tirar o outro que ele não é preto, não, né? Não, não é... nenhum dos dois não. É preto. Eu jogo com 4 vermelhos. É verdade, afinal o cara não tem preto, é verdade. O maluco tá então, jogando com todas as cores do Magic, menos o preto, caralho. E qual? E do Thiagão. Nem, os dois verdes ali. Qual o poder desses dois verdes seu, Thiagão? Ó, eu já vou te falar. Se você der o alvo no oceano da Sakura Tribe Elder, eu vou sacrificar pra buscar um terreno. O outro, ele é um 3-2. Ele não faz mais nada, a não ser que eu consiga virar ele pra baixo. E tem esse cara que tá de cabeça pra baixo, que pode ser qualquer coisa, tá ligado? Vou dar alvo nesse daí, então, que tá com o marcador. O dadinho em cima. Tá bom. Foi pro caralho. Eu perco 5 de vida, é isso? Pela mágica, é? Exato. 5. Honestíssimo, né? Perder 5 de vida. Pô, depois de tudo. Agora vai pra declaração de bloqueadores aí, Emerson. A Itália 6-6. Ah, Itália 6-6? Ah, 6 de dano. Tem 6 comidas aí, mano. Bloqueando no Ludovic. Caralho. Putz. Jurava que não ia bloquear. Lá veio a global na volta. Eu avisei pra vocês que eu não ia dar mais coisa. Eu tô sendo amigo, vocês estão me batendo. Vixe. Pensa com isso. Tá bom. Eu vou pegar ali. Olha só quem falou. O primeiro a bater foi ele. É mesmo? Eu precisava de comprar a carta. Por isso primeiro que eu a bater bati. Foi você. Não, vem pra cá. Eu fiz isso pra comprar a carta, não foi na maldade. Não. Ah, não foi na maldade, bateu em mim, não foi na maldade. O único que tá meio ferrado. Ô, espanhol, essa carta aí é foil? É foil, é. Caralho, bota perto aí da câmera aí. Caralho, meu amigo, que coisa linda. Olha isso, vamos gente. Vamos só ver. Gente, que isso, gente. Vamos ver a justiça. Mas assim, passei, tá? Pode ir. Beleza. Caralho, depois muito bonito. De ter escaralhado a minha mesa, né? Queria continuar jogando. Foi comprado no Brasil. Na box. Sério? Sétimo, eu acho. Caralho, que foda. Que foda. É tu, espanhol. Pode jogar, hein? Pô, esse tem os dois do. Tem as dois da caverna, né? Isso. Dois do. Da mina, o Ivadora. Esse turno foi agitado, hein? Foi animado. Gostei desse turno, hein? Pois é. Foi pancada. Eu acho que eu acabei me tornando foco, mas tudo bem. É, olhando as mesas, eu acho que você é o foco agora, né, Douglas? Não tem muito como, né? Baixando land. Queria uns bichos com voar, mané. Caralho. Tô pagando 2. Beleza. Pra virar acabar o cofre, tô gerando 4. Boa. Agora tá começando a valer a pena, hein? Tô baixando o Corlash. Que tava no exílio. Ah, ele é um 4-4. Por duas manas ele regenera.
Ele, só uma coisa, ele foi pro exílio nesse último turno dele, né? Foi o que foi por último. Exatamente. Isso, Tá. exatamente. E que mais aqui? Deixa eu ver. Ele tá 4-4, né? 4-4, exatamente. Ele regenera pagando uma preta e uma qualquer. Boa, boa, boa. Vou colocar Pô, aqui para vocês verem melhor, para não ter é um ótimo bloco de dinossauro gigante. reflexo. Salve Cronos, meu lindo! Valeu pelos 6 meses, tamo junto, hein? E tô pagando duas pretas para fazer Marechal do Cemitério. Pago dois e uma preta, exilo uma carta de criatura do cemitério, cria uma ficha de zumbi 2-2. Aí, Que ó. entra virada. E tô passando. Calma aí, rapidinho, deixa eu só falar um negócio. Essa Xyriza aí, ela vai. Ô Douglas, fica esperto que ela vai te dar token toda vez que a gente comprar a segunda. Segunda carta Não, do baú. qualquer carta, né? Toda vez que eu pra gente comprar uma É. carta, Que não exceto a seja do primeira. turno, né? Que não seja do turno, eu acho. Isso, você cria uma cobrinha, entendeu? Pode When falar, that pode falar. play, you win that play, e te dá o. Dead, caralho? Tá. Isso. Caralho, isso é maneiro, hein? Fazendo uma torre de comando. Então vamos lá, uma vermelha, ato blasfemo. Sabia. Sabia Vou disso. Tava responder. na cara. Vou responder. Eu Vou também. sacrificar o ancião de Sakura aqui pra buscar um terreno. Buscar um pântano. Pantanal, Aí, maluco. em resposta aí, eu vou pagar. Vou usar o Dynamo Tram, muito obrigado. E Command Tower para gerar uma branca. Eu vou castar uma acrobacia de laser. Eu vou dar um blink em todas as criaturas não fichas que eu controlo. E vou rolar um Peguei. D20. Peguei. Caralho, Liguei? que Laser. isso, moleque? Aí, caralho, Emerson. Emerson mostrando pra que que veio. Caralho! Você viu Pra ele que que mostrando as veio o garras deck? dele? Tava tudo amiguinho de todo mundo. Ué, Caralho! É isso. foi mexer com o Uai, menino. manda ele tirar meu Knives, velho. Tá de Errado ele boa. não tá, pô. Foi mexer com o menino. Eu fiquei até feliz com essa jogada aí do Emerson, na moralzinha. Pô, jogou muito, Emerson, jogou muito. Aí tudo aí. Tá, eu vou perder minha comandante. Vai pro. Um counter a menos para ele te lidar E agora. eu vou perder o. Esse menino aqui, que era uma perdição dos vivos. Eu acho que eu vou fazer assim. Acredito que é melhor Assim, para mim. assim. Caralho, pegou meu dínamo meu dínamo de Kiev, mano. Mó vacilo isso. Vermelho, azul. Respira, Emerson, respira. São 5 manas que você tem. Calma, jogador. Verde, Calma. branca, Calma, jogador. vermelha. Fazendo uma selvala na minha main 2. Selva. Né? Tô pagando duas. Eu tô fazendo um Quei. Quem? Quei. Quem? É Quei. Caralho! Quei mesmo. Quean. Eu tô impressionado como o Spelltable tá reconhecendo bem a tua mesa. Tipo, eu não tô conseguindo Verdade. identificar nenhuma Ele carta. tá O de primeiro. Spelltable tá identificando todas. Red player who drew a card this way gains 1 life. Beleza. Caralho, moleque, é muito grupo rug mesmo, hein? Porra! Eu preciso trocar isso por aquele segundo doutor. Que Eu ia é achar foda inquisidor. se seu deck tivesse. Não precisa falar se tem ou não, tá? Mas eu ia achar foda se tivesse uma win condition no teu deck que, tipo assim, faz a gente comprar tanta carta que a gente perde de mil. De mil não, mas perde de Grimório, deck over. É, vai lá, pode ir. Ah, no passe eu vou pagar dois aqui pro Collector's Vault. Aí eu vou comprar uma carta e descartar uma carta e criar um tesouro. Comprei uma carta. Descartei uma carta, vai ser um pomar hediondo e vou criar um tesourinho. E aí, ainda no passe, eu vou pagar uma verde e uma azul. Vou jogar uma espiral de crescimento. Eu compro uma carta e eu posso jogar um terreno da minha mão no campo de batalha. Comprei uma carta e joguei um terreno aqui, uma Catacumbas e Dark War no campo de batalha. Vou desvirar.
E aí, minha manutenção, vou dar o meu draw e draw da mina uivadora, certo? Caraca, que bom que essa torre do relicário veio no começo do jogo pra mim, velho. Caralho, isso é maneiro. Eu não sei se eu vou ter mana pra fazer isso tudo. Deixa eu ver aqui. 4, 5, 6. Claro que eu. 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí eu vou ter aquelas maninhas ali. Carai, beleza. Tá. Então eu acredito que eu vou fazer o seguinte, então. Eu vou fazer um Pantanal Mato-Grossense. E aí eu vou tentar recastar minha cadena. Eu vou pagar 2, 3. Deixa eu pagar, peraí. Aqui, ó. 1, 2, 3, 4. E mais dois extras. Alguma objeção, senhores? Não. Nenhuma. Muito obrigado. Então, minha cadena tá na mesa. E aí, agora, a habilidade da cadena, eu vou fazer um bicheio virado para baixo aqui e vou dar um draw. E aí, cadê? Tem o um manifestante aqui na mesa. Eu vou dizer vai, porque aqui é humildade. Humildade, até porque não tem nada pra fazer, né? Além disso. Pode ir, ô, querido Douglas. Beleza. Tap. Draw. Tá. Eu vou pagar 7 do Pelanza. Então, Cara, eu tô tentando eu lembrar uma pensei. música do Restart. Restart. Eu tô tentando fazer uma paródia disso, velho. Tá vendo? Mas não tem nenhuma boa pra fazer. Agora, sei, sei, sei. É isso, é Vou Restart, usar o né? caminho aqui, né, para gerar branca, vermelha, verde, Mais cinco. mais 5. E aí eu tapei o Sol Ring e o Dino. E aí, como eu usei o caminho, eu vou dar Scry 1. Vidência 1 e depois faz o coisa para 4, né? O Eu É, acho que você pagou uma tipo, mais, hein? Eu acho que você pagou paguei uma a mais. mais? É Ó, porque mais 3 7. aqui. 3. Aí tem que ser mais 2 aqui. Ah, eu paguei uma a mais. Tem uma incolor na ponta. Isso. Isso. Tem uma incolor aqui na ponta. Deixa o dadinho. Eu preciso disso quando Pô. for bater da próxima vez, tá? Ai, olha as ideias do Pode deixar, cara pô. agora. Olha a politicagem. Meu Deus do céu. Os caras são muito bons. Olha as ideias do Tá. Isso é bom, cara. mas eu preciso de draw. Ele vai pro fundo. Talvez eu me Gente, arrependa, talvez. deixa eu fazer uma pergunta para vocês aqui. Cara, tem uma Aluren, é um encantamento verde que diz, se eu não me engano, acho que criaturas que custam 3 ou menos podem ser consideradas como lampejo, né? Eu acho que é isso. Vocês conhecem essa carta? Três. Não, não conheço. Deixa eu Tá. digitar aqui, deixa eu Tô ver. mandando aqui pro chat aí, ó, Alurum. pra ver quem tá assistindo também no YouTube me ajudar. Porque eu tô pensando agora se vale a pena botar nesse deck. Porque eu tenho um Aluren parado há um tempo já. E esse deck ele é muito bom quando eu posso fazer criatura também no turno Coisa dos com oponentes, flash, né? né? E isso, tá Uma ligado? leyline é boa também, né? Tem leyline? Caralho, A Leyline leyline azul? azul não tem. É boa também, caralho, verdade. Ó, boa. E aí, eu tô pensando se eu poderia conjurar nessa habilidade, pagando 3, entendeu? Pra conjurar pra baixo. Que aí eu não sei se é o custo da criatura ou se é a habilidade. Eu acho que não. Na minha cabeça, tipo, não faz sentido. Quer dizer, na minha cabeça faz sentido Não porque o Magic substitui. é meio foda, né? Mas enfim. Thiago, não substitui. Hã? Não é É. substituição. Não é o efeito de substituição que a cadena Ô, faz. Douglas. Oi. Qual o nome dessa carta aí que tá no seu campo, a verde? Os Verde? pés não tá Verde? pegando. É, essa aqui O que comandante. tem o. Isso. O comandante. Não, Pantraza? Pantraza? É, É o pantulada, comandante. isso. É o comandante. Você colocar o mouse aqui em cima do meu. Não, não, sei, mas a carne tá ruim pra caramba pra não reconhecer nos pantables. Não tá Ah, bom. reconhecendo, não. É o Valeu, hein? comandante. Eu vou resolver o discover dele agora. Descobre aí, irmão. Descobre aí, irmão. Vou descobrir 4, vamos ver. Ah, 8. Krishna. Terreno. Ah, um ovinho de dinossauro. O ovinho é assim, ó.
ele tem evolve. Toda vez que entra um outro bicho no campo, se esse bicho tiver poder ou resistência maior que o ovo, ele ganha mais um. E quando ele morre, eu dou discover igual a resistência dele. Beleza. Mano, olha como é que spell table é bizarro. A mesa do Douglas que eu tô conseguindo enxergar muito melhor do que a do Emerson, o spell table Não pega. não reconhece. A do Emerson reconhece. Como é que é o nome disso? Dinosaur Egg. É ovo de dinossauro. Boa. Caralho, acho que. Caralho, como é que chama dinossauro em inglês? Dino. Caralho, é com um S só. Ah, tá, é com S só. Porra, os americanos são tudo burro, né? Eles escrevem dinossauro. Dinossauro. Dinossauro com S só, mas dinossauro. Dinossauro egg. É, dinossauro. Beleza. Então, ó, eu vou usar essa incolor que tá aqui, mais uma incolor e mais uma verde, gastar um cultivate. Boa. Cultiva aí, meu Eu vou filho. buscar. Eu não desci o terreno do turno ainda, então eu vou buscar um tapado. Vai ser uma planície. Cadê planície? Planície, planície. Uma planície tapada. E pra minha mão vai ser mais uma planície que eu preciso de branco aqui, que quase não tem branco. Ah, branco. Aqui, uma planície pra minha mão. Eu já vou descer essa planície como terreno do turno. E é isso, meu turno. Pode embaralhar aqui, pode. Só isso tudo? Só isso, tô com quatro na mão. Tô desvirando. Tô comprando uma da vez e comprando da Camino. minuvante. Mina, Deus, cabelo é da hora. Ana, tô pagando dois, mas a Cobalcofre pra gerar um, dois, três, cinco. Será cinco. Eu tenho oito agora. Tá. Cinco. Tô pagando mais um para fazer Liliana, General da Horda. Aí o barulho Ela entra com 6, mas eu vou fazer o menos 4. não, pô, pra quê? Fazer o menos 4. Não quero criatura na mesa. Pode sacrificar duas Bom, criaturas cada um. Deixa eu ver. Eu vou responder. Eu também. Responda então. A Responda. ordem é você primeiro, Tigas. Não, a ordem é o Emerson, não? Ah, é o Emerson. Vai responder, Emerson. Não, não tem nenhuma resposta. Tá. Eu vou. Pagar. Não, primeiro. Não, Quase que mostra, hein? não. Não, mas eu vou mostrar, pô. Ah. Eu vou pagar 5 aqui. Eu vou perder um de vida por causa do meu. Do meu. E a Vimaia? Da Yavin Maia. E eu vou voltar Hidra encapuzada pra cima. Quando ela entra no campo de batalha, eu. Quer dizer, quando ela é voltada pra cima, eu coloco 5 marcadores nela, tá? E quando ela morre, eu crio uma ficha de criatura verde 1/1 do tipo Croba para cada marcador mais um dela. Bravo, previu o segundo A segunda worldwide, global, né? exatamente. É, boa. Agora, minha resposta: isso daí vai ser uma restauração êntica. Tá. Como eu tenho uma criatura com poder 4 superior, eu sacrifico um terreno, vou sacrificar uma floresta. Busca E eu 3, vou não é isso? colocar três básicos e colocar tapados no campo. Caralho. Caralho, Quê? maluco! É isso, né? Conjuro Black Pantlada Verde. todo turno, foda-se, é isso. Pode matar. É, pô, você quer tirar ele? Tira toda vez que eu botar, então. Ah, eu tô triste, ia ter um bicho a mais pra não ter que sacrificar minha cadena, velho. Puta merda. E assim, além disso, eu vou dar o Discover 3 porque ele vai fazer eu sacrificar o ovo de dinossauro. Pô, pode crer, o ovo quando ele morre, né? É, isso. X é o seu rabo, quer dizer, sua defesa. Seu totinés, porra. Seu totinés, caralho. Eu tô aqui. Seu totinés, É essa bunda? Sua Essa bundinha. bunda. Sabundinha, sabundinha. Oh. Ih! Então, Pelanza já tá custando alguns manas aqui. E o ovo morreu. E eu vou dar Discover 3. Vamos Discover lá. Kids.
Eu vou botar 5 prova. Opa, atributo da árvore mundo. Toda vez que entra bicho do draw, se ele tiver poder maior ou igual a 3, se não tiver, eu coloco dois marcadores nele. E isso vai pro fundo. Mas ele Caralho, isso é travou. bom, hein? E é isso. Árvore chorona, né? Pode ir? Thiago, você não tinha colocado uma ficha? Eu vou botar o iodinho aqui por enquanto. São cinco. Eu tô procurando aqui pra ver se eu tenho ficha de cobra, mas porra, eu não devo ter, não. Caralho. São um. Isso, um barra um. Tá. Cinco cobra, um barra um. Cobra Vai fazer a mais. é... Mais ou menos aí tudo. tô pagando mais um pra fazer Stitcher Supplice. Tô Tá. dequeando três. Dequeando. Quando ele entra e quando ele morre, tu dropa, né? 3K, exato, 3. 1, 2, 3. Não tem Gravecrawler não, né? Aí, caiu nenhum do Gravecrawler não. Caralho, é Stitchers o quê? Não. Stitcher Supplier. Ah, pode crer. Boa, boa. Os três que caíram, tá? Tá pro cemitério. Saprófita é a coisa mais parecida com uma cobra que eu tenho aqui, eu acho. E tô passando. O jogo tá doido, hein? Esse jogo tá doido, hein? Caralho, mano. Maluquice. Vai acabar. A Duas gente vai acabar, tipo assim, dois morrendo Birdlife por. já. Não, vai acabar morrendo por falta de carta no deck. Que isso? Oi. Tô sentindo que eu tô. Sou eu que tô. Equilibrando as coisas. Um levanta, não. Desce tudo. Desce essa porta. Tô sentindo também. A Liliana é toda vez que um bicho seu morre, né? É, pode crer. É, uma vez toda vez que um bicho meu morre, eu compro card. Boa, boa. Então, morre. Alguém me bate. Tô doido pra bloquear. Como se você tirou os bichos de todo mundo? Não, mas o Thiago tem, pô. O Thiago tem, pô. O Thiago pode bater. Verdade, verdade. Ajuda ele então, Thiago. Eu vou Cara que ajudar, acabou de pô. tirar Eu sua vou cadena ajudar, de pô. novo. Aqui, ó. Tem os quilos, ó. Caralho, eu tenho tudo, mas não tenho cobra, moleque. Aqui, ó. Isso é Eu tô outro nível. fazendo o conselho de quatro. Conselho de quê? Oi? Oi? Quatro. Que isso? Conselho de quatro. Que isso, irmão? Uma hora da tarde, irmão. Que isso? Pô, já pode, Ratinho? já? Não, calma Já aí. pode, já ouvi isso. Espera Ó, aí. sempre que o jogador comprar a segunda carta durante seu turno, eu compro uma carta. Sempre que ele gastar a segunda spell durante seu turno, eu crio um cavaleiro 2-2. Comprar a segunda carta, Meu você Deus, compra, conjurar a segunda mágica, você bata bicho. Isso é bom, isso é bom. Isso é bem bom. isso. Aí eu tô fazendo uma azul e mais duas mentes brilhantes, unir forças. A começar de mim, cada jogador pode pagar qualquer quantidade de mana. Cada jogador compra X cards, sendo X o total de mana pago dessa forma. Eu paguei duas. Quem quer pagar mais alguma coisa para comprar? Caralho, peraí, irmão. Eu pago uma. Eu pago uma. Tem. Todo Calma mundo vai aí. comprar três, então. Calma aí. Não, pera. Calma aí. Eita, peraí. Todo mundo não, né? Tem alguém aí que vai comprar mais. É todo mundo, pô. Tem alguém que vai comprar mais. Ó, começando você, cada um. Não, pô. Caralho, tu não entendeu? Ah, é verdade. É o Porra! Emerson. Começando com você, cada jogador pode pagar qualquer coisa de mana. Cada jogador compra X, cada X, cada jogador. Ah, todo mundo precisa pagar, né? Então, mesmo não pagando, você compra. É, mesmo pagando, você compra. Atualmente Ah, estamos comprando todos três cartas, né? exato. O Emerson vai comprar mais, ele vai comprar seis, no caso. É, Por enquanto. uma, quatro. Não tem muito o que fazer porque eu não tenho mana em pé, então. Quer dizer, eu tenho um tesouro, mas eu não vou sacrificar meu tesouro, não. Sacrifica, Pode pô, comprar? você compra a carta. Não, quero. Tá Então bom, a pode gente compra comprar. três e o Emerson compra seis, é isso. E eu compro quatro. Eu paguei mais um. Não, é assim que funciona. Não? É que Não. soma o dele Eu com o tenho seu. Por duas e isso. você pagou uma, Então, três. ele pagou dois. Você Seis. pagou um, três. Eu paguei duas. Ele pagou dois só. Ah, então eu paguei mais uma, comprei três, então. Isso. Isso. Não, aí todo mundo compra três, Todo entendeu? mundo compra três. Tá. Tá bom. Caralho, ele compra seis. Vai morrer de daqui a ver aí, Emerson.
Onar, será que eu vou? Não sei. Talvez. Talvez sim, talvez não. Desci terreno do turno? Não. Não desci. O meu de... Tô fazendo um desfiladeiro virado. E eu vou ter que descartar cartas. Não tem uma torre do relicário aí, né? Não. É isso, rapaziada. Eu consegui botar um monte de bicho, um barra um verde na mesa, mas nenhum deles é uma cobra. Tô descartando um Oh, Sol Ring. a gente tem que lembrar que vocês estão comprando duas na Upkeep, porque eu. Sim. Eu tô. Sim. Eu também. Ah, é verdade. Aí ele para e. Só Droga, lembrar. eu não tô. É, não, eu fiz. Só que isso daí comba com o bicho dele, né? Sim, exatamente. Por isso que. Comba! Comba! É, comba porque todo turno você vai Sinergia, comprar mais uma carta. sinergia, sinergia, o famoso. É, sinergia. Comba no comba, porque comba se não acabar o meu deck. Vai lá, Sim, pode iniciar. sinergias, então. Rapaziada, se a gente comprar carta pra caralho enquanto aquele bicho estiver ali na mesa? O que que vocês acham? Calma aí, toda vez que o jogador comprar a segunda. Ah, não, é só. Não. Ah, é só a É só segunda a carta. segunda. É verdade. Ah, droga. Tá, desvirar Você queria aqui. me matar deck Você queria over, matar cara. ele de Claro, mil, pô, é não isso? tem coisa. Não, não seria mil, né? Mas seria deck over, porque ele ia comprar tudo, né? É. Mas eu tenho certeza que ele deve ter um maníaco do laboratório, alguma coisa desse deck, não é possível. Eu não jogo essas porcaria não, cara. Eu não gosto de combo. Uhum. Ó, draw do turno, draw da mina. Oh, isso é legal. Eu vou falar pra você qual que é a ideia desse Kinaios. É dar tanto recurso, mas tanto recurso pra vocês ficar perdido. E aí vocês fazer jogada errada, fazer Errar. cagada, Pô, faz papá, sentido, amigo. entendeu? Faz sentido. Quatro, É tanto cinco, recurso na mão, você vai quatro, falar, velho, cinco, seis, sete, oito. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Me sobra isso. Deixa eu pensar. Na verdade, me sobraria isso com isso. Quatro. Eu quero fazer um terreno em pé, um terreno virado. O que será que eu quero fazer? Eu quero fazer esse cara. Esse cara vai entrar de graça, certo? Esse cara entra de graça. E eu posso fazer dois. Tem mais dois. Mas é uma vez por turno só, né? Ai, cara, preciso do bagulho que custa um a menos, velho. Pra que que eu quero ficar comprando carta pra cacete também, né, meu mano? Tipo. Deixa eu só ver aqui. É quando ele. Pô, isso aqui é maneiríssimo. Está. Acho que eu vou fazer isso aqui. Isso aqui. Tá. E isso aqui, eu acho. Acho que eu vou fazer esses três. Só tem bosta no cemitério, né? Tá. Acho que eu vou fazer esses três então. Então eu vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu não vou fazer meu comandante agora, não. Deixar ele quieto. Se bem que, primeiramente, tá todo virado aí, né, o espanhol? Tô. Tem que comprar carta, né? Vou fazer o seguinte, então, ó. Vou te bater com três. Vou bater na. Ih, na moralzinha mesmo. Ah, pô, coisa tá com. Esse bicho é 08? 08, né? Pô, vou bater então o. 3 O que que é é. 08? O bicho do Emerson ali, pô. Ah, Ó. do Emerson, Tô é. batendo com três bichos, 1/1 na Liliana e 2, 1/1 no Emerson. Ouvi. Tá, tô fazendo bloco no em um deles. Beleza. Aí morre, né? Morre, faço Você dá o. 3, deck 1, 2 e 3. Boa. Você dá o draw. Como é que é? Ô! Oh, cadê? Recebemos uma raidzinha braba do Thiago Foguete, meu querido. Tamo junto, irmão. Beijo no seu coração. Aí, ó. É nóis. Funcionaria comigo. E, ó, Fallen Angel aí também, ó. Beijo no coração. Obrigadão pelos 6 meses. Quem é o combeiro safado dessa mesa? Não, essa mesa aqui é sem combeiro safado, irmão. Isso aqui tá no. Tá livre para todos os públicos.
E tu comprou a carta, né, o Spawn? Carta de quê? Do seu bicho que morreu, pô, da Liliana. Não tem, não é quando morre você compra. Ah, é, sim. Desculpa. Tá. Foi mal. Comprei já. Vou pagar dois aqui, gente. Vou fazer um cinzel dos sonhos. As cartas que eu, as criaturas que eu conjuro voltadas para baixo custam a menos para serem baixadas. E aí, então, eu vou pagar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu só tenho mano pra desvirar todas pra cima? Pô. Não tenho, né? Eu tenho que pagar 6, 2, 4, 6 e vai me sobrar 1, 2, 3, 4 manas. Tá, com 4 manas eu consigo. Então, eu acho que não vou baixar esse cara aqui, não, então. Vou baixar esse aqui no lugar. É, faz mais sentido. Que aí eu consigo 1, 2, 3. 4, 5. Não, mas aí também não faz sentido que eu também não consigo fazer com 5. Que doideira, né? Vou fazer só esses dois então. Foda-se. Ah, não! Pera aí! Eu tenho que baixar o terreno do turno ainda. Eu ia baixar o terreno virado, posso baixar o terreno em pé. Então vai me sobrar 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Vou fazer o terreno do turno. Aí agora sim. Agora eu vou baixar 3 bonecos virado pra baixo, hein? Ó, então os 3 aqui eu tenho que pagar 6, porque eles custam. Um a menos. Então, deixa eu ver aqui. Eu vou pagar um. Deixa eu deixar esses terrenos assim em pé. Quanta mana. É, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Então eu tenho essas manas aqui em pé. É isso. E eu tô passando. Eu tô com esses três carinhas aqui, eu já vou botar o. Já vou organizar aqui direitinho. Só vou coisar a mesa aqui, porque, né? Pode ir, Douglas! Tá bom. Dei um tap, então você fez três mortes, é isso? Em três morphs, exatamente. O primeiro foi de graça. Não, não, não. Eu paguei pelos três, só que eu paguei um a menos por cada um por causa do cinzel dos sonhos. Ah. E aí você deu o draw que eles Não. entraram? Não, o draw é só a cadena que dá o draw pra mim. A cadena tá fora de jogo, por enquanto. Ah, é verdade, a cadena saiu. Verdade. É porque assim, tô cheio de Dei carta um na mão. tap. Eu sei que vai vir mais uma global aí, que o Spell vai dar O mais uma Kratos tá global agora. puto, o Emerson tá puto, né? Exato. Não, Um, droga. dois, três, quatro, cinco, seis, sete, Pô, oito, sei eu lá. tinha jogado esse cara pro fundo, esse cara voltou. Voltou? Aí, Thiago. Ah. Dá pra perceber que eles não jogam muito comigo, né? Não É, conhecem. então, é isso, tá ligado? É isso, é isso, é isso. Tá Valeu, bom. Ratinho! Obrigado pelos 27 meses, meu lindo! Tamo junto! Rapaziada, eu ainda não arrumei o negócio dos alertas, mas eu prometo pra você que até o final de fevereiro é foda. Até o final de janeiro, eu juro pra vocês que eu vou arrumar esses alertas no canal, mano. Eu prometo, eu juro. É isso. O comandante está custando 9, né? O de quem? 9. Saiu duas vezes? É. O do Eu Douglas? paguei. Cara. É. 9. Paguei aqui 9. 5, Em teoria, seu 4. Isso, comandante 9. tá custando 9, na prática também. Aí, ETB dele, eu vou dar o Discover antes de dar o draw, porque vai que eu compro a carta que ia castar, né? Vou Boa. ordenar o trigger, primeiro eu vou dar o Discover. Discover 4. Vamos lá. Ah, peraí, você 5. já não tinha comprado? Oi? Ah, não, dá entrada, dá entrada. Perdão, sorry, sorry, Ah, é sorry. verdade, eu não comprei uma carta a mais do da upkeep. Parabéns! Era essa, Quem então. tem que lembrar isso é o Emerson. Por quê? Porque ele também É o compra quando você trigger dele. compra a sua carta, entendeu? Verdade. Pode Tem que comprar aí. comprar. Ah, vocês descobriram que carta tem na mão, que era essa daqui. Pronto. Agora o Discover vai começar. Cara, eu nem consegui ver que carta é essa. Land. Era um atravessar as terras longínquas. É colocar mais terreno básico no campo, igual o Ah, tá. poder que tem no. Beleza. Então, Land. Galtinha 8. Jesus. 6. Opa! Opa! 5, Cinco. eita, Tá tá vendo? diminuindo. Quatro. É, 3. Aí, ó. Eu posso Eita. pagar 1 pra destruir um artefato encantamento alvo desse Boa. bichinho. É o Thrashing Brontodonte. É. E aí o trigger, os dois entrando, ele também me dá um draw. Então eu tenho dois draw pra tirar daqui, desse e desse. Boa. Deixa eu mandar pro fundo.
Cara, irmão, na moral, eu nunca vi uma mesa que teve tanto draw, tá ligado? Na minha vida, eu acho. Knives, né, amigo? Knives. É. Knives, dá uma ajudadinha nisso aí. Os caras Alô? batem em mim, nada a ver, velho. Os caras matando, é vacilo demais, cara. Vacilo demais. É vacilo demais. Ó, meu terreno pro turno vai ser esse terreno que ele entra em pé se eu controlar dois ou mais básicos. Controlo. Um filter. Celeste, né? Me sobrou 3, 6, 8. Com 8, tá. 8, 8, 8 manas. Nenhum deles pode bater ainda. Eu preciso castar esse daqui. Vou pagar 4 e vou castar Manual dos Monstros. 4, Manuel. 1, 2, 3, 4. Manual dos Monstros, eu posso pagar uma verde ou um incolor, tapar ele para colocar um bicho da minha mão no campo. Nossa. Bom. Nossa Esse Senhora. bicho é bom. É bom demais, Sebastião. Bom demais. Quando vai dar conta, viu? Meu amigo. Deixa eu E a ver. Pantlase é quando entra em campo de batalha, né? Uma vez por turno, É. né? Tá, Uma vez a beleza. cada turno. Beleza, beleza. Tá bom. Tá bom? Tá bom. Deixa eu ver aqui. Eu vou ter que descartar a carta. Vai não, Então, vai vou não. mover para Endstep, porque não tenho haste. Tenho 4, 8 cartas, eu vou descartar uma planície. Descata um bicho. E pode ir. Na moral. Tá. Desvirando. Comprando card da vez, o da cripta, baixando land, virando call coffers para girar 1, 2, 3, 4, 5, 6, girar 6. Com 3, Ayara em campo. Aí, finalmente. Finalmente. Finalmente, o ar da graça. Só matando o comandante dos outros sem colocar o dele. Tenho 3 no puta ainda. Vou botar Cegador da Meia-Noite. Boa! Toda vez que o bicho seu morre, que não seja toque, você compra uma carta e perde vida, né? É, exatamente. E Já gastei os 6 de pool. aqui todo mundo perde um de vida e você ganha um, né? É, exatamente. Quer dizer, dois, né? Porque toda vez que a Yara ou outra criatura preta entra em campo de batalha sob seu Exato. controle. Então a gente já perde dois, tu ganha dois. Um, dois. É. E tô pagando 3 para colocar dinossauro em campo. Tá Não, porra. dinossauro só aqui, pô. Não, aqui é. É que o dele é Tem um puro. mais grande. O dele é O meu é mais. apodrecido. É, exato. O meu é mais grande que o seu, tá vendo? Ó, Ué, maior. 7-6. Eita lasqueira, pior que 7-10, a meu melhor irmão. mesmo. Vem, bagulho é doido. Mas tamanho não é documento. Ah, vamos ver se é não. Bate aí. E tô passando. Bom turno, bom turno. Já vou. Bora lá. Passei. Bora lá, Bora, Emerson. diz. Compro 3 cartas, né? Três? Ah, é verdade, é player, né? Duas, Caraca, três. muito bom isso no teu deck. Três. Nem tô fazendo uma floresta. Agora eu vou tentar Ô, aproveitar melhor. Emerson, quantas cartas você tá na mão? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Meu Deus. Onze. Ué, Emerson, eu imagino que sim, né? Mas só pra perguntar, você tem Torre do Relicário, né? No deck. Não faço ideia, cara, pra ser honesto contigo. Ó, Tá bom. descartei duas, tá? Porque eu tinha nove na mão, essas duas, Boa, tá? boa, boa, boa. Beleza. Algo que Um. triga no grave ou não? Não, nada. Só um Tá. pastor da podridão e. Vou deixar pra ver. Empty with Discovery. Procure no meu grimório por um card de terreno e coloque no campo de batalha. Quem Cada será que oponente ele vai pode buscar? procurar. Não, cada oponente pode procurar por um terreno e colocar no campo de batalha. Para cada oponente que procurou, eu procuro no grimório de novo um terreno Pô, rapaz, ele já tá com terreno pra cacete, né, gente? Pô. Eu quero. Eu não vou procurar, não. Até porque eu não tenho Torre do Relicário nesse daqui, tem que colocar.
Eu vou procurar sim. Ah, pelo amor de Deus, espanhol! Pelo amor de Deus, cara! Aí não, Passa mano! pro campo, né? Bater É pro no campo. campo em É pé. qualquer tipo de terreno, qualquer terreno. Qualquer terreno, exatamente. Tá aí. O cara foi procurar um pântano, mano. Pelo amor de Deus. O cara tá comprando. Sério mesmo? Meu Ele já tem Deus, acabar o mano. cofres aí já? Por que criou aqui demais? Ele vai buscar outro Peraí, que faz. peraí. Tem razão, tem razão, Nem pra buscar um Urborg, pô. Pronto. Caralho, que porra é essa, gente? É isso. O Unholy Grotto. Paga um, coloca o zumbi no seu cemitério no topo do Grimório. Bom. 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 Pô, melhor. Aí tudo bem. Aí Melhor, pô. valeu a pena, aí valeu a pena, pô. Deixa eu ver se tem algum terreno na lista desse daqui, vale a pena buscar, deixa eu ver. Mas acho que não. Vai olhar a lista agora. Não, você já decidiu que não, Douglas. Pelo amor de Deus. Não vem com essa história, não. Porra. Ah, tô confusa. Quais foram os terrenos que você pegou, Emerson? Ou tá buscando ainda a torre do Fento, se tem torre dele, cara? Ah, dava pra pegar uma passagem geladinha, não é? Porém, amiga, eu não tenho torre do relicário, só pra falar. Tô fazendo um cemitério mítico aqui e um pico sagrados virado também. Qual o terreno que você pegou? Um monastério místico e um pico sagrados. Beleza. Aí, o que que eu vou fazer agora, cara? Eu O que vou eu vou fazer. fazer agora? Eu vou E fazer com faço essa meu. tal liberdade. Se estou na solidão, Não precisa. pensando. Eu tô fazendo um sacrário da selva virado. Três, quatro, cinco Nossa, vai manas. descartar a carta pra caramba. Cinco manas eu tô fazendo um garrigue. Sempre que uma criatura atacar um dos meus oponentes ou um Planeswalker que o oponente controla, aquela criatura ganha mais dois, mais zero. Ah, pô, tem que Eita, chegar a isso. atropelar. Entendeu? E aí, na minha step, eu vou descartar a carta. É o Tá, descarte. deixa eu Eu só. vou fazer algo no passe. E aí, meu amigo? Pô, desculpa, mas é porque, né? O bagulho vai ficar doido. Eu vou pagar dois aqui. E vou virar esse amigo aqui pra cima. Não, mentira, não é esse não. É esse aqui. É que eu não. Não, também não é. É esse aqui. Paguei dois. Justiceiro de Nantuco. Quando ele vira pra cima, eu posso Você comprou destruir. dois, Thiago, no passe, tá fazendo isso? No passe. Eu posso destruir até um artefato encantamento. E meu amigo Douglas, me desculpe, mas esse manual dos monstros Não, nem aí. vem com desculpa. Agora vai ser chumbo trocado, então. Então eu vou pagar um aqui e vou destruir esse daí vou sacrificar ele para destruir o teu artefato aí que diminui o teu custo de morph. Tu não tem bicho pra E baixar, aí cara? tenho. Eu vou pagar duas aqui, tapar ele. Ah, tá. Susto. Porra. E eu vou descer o Scion of Calamity. Ele tem miríade, e quando ele dá dano de combate no player, ele destrói um artefato encantamento que ele controla. Tá. E aí você tem que fazer o coisa dele. Discover 5. Isso. É, Pô, tá então maluco, vamos lá. é muito card advantage, cara. Pô, dá não. É muito card advantage, cê é louco. Veio a Chroma Zwill. Você Vai pra minha pode. mão, lógico. Caralho, você pode botar na mão. Nossa, mano, que bagulho errado. A Chroma's E Will. aí, tem o ETB dele, eu vou dar o draw aqui da Árvore Mundo. E é isso. Caralho. Mano, eu vou. Ainda não. Opa, se você vai dar draw, eu compro uma também. Não, mas é o segundo dele? Nesse turno, não. Foi o primeiro. Não, é o primeiro draw do turno, pô. Eu vou pagar dois aqui no passe ainda. Vou comprar uma carta e descartar uma carta. E como é a primeira do turno, tu não compra. Nice. Eu vou descartar um Palácio Opulento. E aí eu vou fazer mais um tesouro. Tenho dois tesouros. Meu turno agora, família.
Tudo isso no passo, cara. Tudo isso no passe, exato. Pô, esse jogo aqui tá mó engraçado, velho. Tipo, não tava com essa expectativa de durar tanto, não. É, vou comprar uma carta aqui. Oh, shit. Ah, e mais uma do coisa. Agora tu compra carta, Emerson. Mais uma do da. Oh, shit! Comprei. Tá, deixa eu pensar aqui o que que eu faço. O que que eu faço? Os bichos que atacam os oponentes ganham mais 2, mais 0, é isso? Isso mesmo. Pô, mané. Eu quero ir pro Peoples, tá ligado? É, mano, pô. Esse jogo tá. Uma hora e meia vai dar de jogo e É manda que assim, geral. teve muito controle no jogo, né? Teve muito wipe, teve muito. Mas tá ligado? Tá na hora do Peoples, mano. O problema é que, tipo É, assim. pô. Eu tenho. Pô. Quando eu comecei a dar as porradas, me calmaram. Ah, por que que será, né? Por que que Porque o será? jogo tem que acabar, senão acaba. Imagina, só não ter batido em mim, tá igual o Pedrinho. Eu aviso, não bate em mim, o cara vem e bate. Pô, mas se eu não Caramba, matei Doença, você, você como que eu começou ganho? primeiro. Hã? O objetivo não é ganhar? O objetivo de você ganhar é depois que você tiver com todos os teus bichos bonitinhos, já bateu nos amiguinhos, você fala, agora não tem ponto de você correr, Emerson. Agora eu vou te matar. Esse daqui é um tribal de segundo lugar, amigo. Tô Entendi, bem entendi. querendo. Nada, não é, mas quem começou a porradaria foi tu. Nossa, tu bom, moleque. Nossa, vocês são muito engraçados. Eu gosto muito de jogar com vocês. Mano, eu vou. Na moral mesmo, vou pro foda-se, é isso. Caralho, cadê? Eu vou fazer o terreno. Não, eu vou fazer o seguinte. Eu vou pagar três aqui. Um, dois, três. Tem pô, bicho pra caralho aqui. Bicho não é. Mano pra caralho. Vou pagar três aqui, rapaziada. E vou botar um bicho da minha mão na mesa. É, pra baixo. É isso. Esse carinha tá aqui, ó. É mistério, segredo. Segredo. Aí eu vou fazer uma fazenda de podridão Golgari, uma bounce land. Vou voltar à ilha pra minha mão. E agora vamos pro Peoples. Vamos pro Peoples. Ganha mais dois, mais zero, né? Isso, mais bem mais zero. Manda lá. Pô, mas é só o oponente, né? Caralho, velho. Exatamente, vai. Quem gosta dos animins daqui? Te odeio, te odeio, te odeio. É, pera aí, deixa eu pensar aqui. Ai, caralho. Um, dois, três, quatro, cinco. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, eu consigo fazer cinco. Um, dois, três. Não consigo, né? Consigo. Então vamos lá, Não combate. consegue, né, Thiago? Não consegue, Consigo, né, Thiago? consigo. Combate. Porra, velho. Ah, eu queria bater no Emerson, cara. Que inferno, Porque é velho. mim, Por que que caralho. não Eu tô pode? Porque eu entendendo. queria bater em todo mundo. Eu queria fazer um ataque agora pra bater em todo mundo, entendeu? Essa é a Eu tô entendendo questão. essa mágoa que vocês têm de mim, comigo ajudando Eu não vocês. quero bater só em você, Emerson. Eu quero bater em todo mundo. Eu vou ter que bater só no Douglas e no espanhol, entendeu? Louco. É isso daí. E lá eu Lembra sei, é isso aí. que eu tenho isso, né? Ah, aí, amigo, aí, ó, eu vou Você acha que ele bater. tá com medo disso? É, o teu bicho aí, o Douglas, é 5-5, né? É, 4-4-5-5 que eu tenho só. Ah, que shit, mano, que shit. Deixa só um negócio aqui. É. É, eu vou bater então no Douglas com um 3-2. Aí ele ganha mais 2, mais 0, né? Vai ficar 5-2. E eu vou bater no espanhol com todas as minhas fichas 1/1, que aí no carro, no caso, vão ser 3/1. É isso, mano. Eu tomei 5, fui a 27. Não, 27 não, né? Fui a 28? 28? 28. Isso, 28. 28. Quantas fichas são? São 4, 3/1. 3/1. Isso.
Tá, tô fazendo bloco em uma delas com o Regisauro. Boa. E toma E tô 9. tomando 9. Boa, boa. É isso. Eu tô tentando dar uma agilizada no jogo, rapaziada. Tá, vocês estão ligados, né? Então, assim, não estou fazendo. Não estou, tipo assim, querendo matar os dois. Só estou querendo diminuir a vida. Não ataquei o Emerson porque não tem como. Mas estou pensando aqui o que pode ser, o que eu posso fazer na volta para conseguir atacar. Dito isso, família, eu tô passando, é isso. Passando com esses pequenos terrenos em pés. É isso. Não, peraí, Eita, muito eu passei? quase no plano, passou. Ah, não, Você passou, né? passei, passei, passei. Não, eu viajei aqui agora. Quase não tem anu nisso daí, será, hein? Compro duas, né? Comprei as duas, Emerson. Compra a tua carta. Quanto que Boa. eu mostro? Aí. Sabe o Prontos. que é pior? Mano, o meu deck, ele não tem muita nula. É mais só habilidade mesmo, trigada, tá ligado? É, mas você tem alguma habilidade pra anular aí? Alguma coisa minha agora ou não? Não, Só pra então. saber. Talvez tenha. É. Sipá. Sipá tem. Só o que eu posso dizer é que existem criaturas que quando viram pra cima anulam mágicas e habilidades. E você tem alguma dessas no campo agora ou Não sei, elas estão viradas pra não? baixo. Aquilo. Sipá tem. Talvez não. Mas Depende do que tu testa fizer. aí. É, pô. Depende do que tu fizer, pô. PV, pensa Vamos ver, aí. né? Tá É, bom. tem, senão. Cara. Tá, eu vou descer meu terreno pro turno. Vai ser um Rock of All Valley. Ele entra em pé porque eu tenho duas ou mais outras lands. Bruzinho. Tem um pouco mais de duas, né? É. Só um pouquinho. Pô. Eu vou pra cabeça. Se ninguém me Ih. anular, eu vou pra cabeça. Eu acho que é isso, mano. É isso, eu acho que é isso. Esse negócio de ficar aí, ó, pô. Deck de. Eita, caralho! Calma aí, irmão, tava brincando, era brincadeira. Calma. Cara, esse bicho não tem ímpeto, não, né? Enquanto não, Ainda. Você tem tudo. dois triggers. Como que você vai ordenar os triggers? A minha única dor é não estar tá pagando 2 na Galta. Tem que pagar 3 na Galta, eu fico chateado, porque eu só tenho 9 de poder, então eu vou ter que pagar 3. Safadeza. Paguei aqui. Duas verdes, né? Paguei. Ainda por É. Duas verdes e outra aqui. Eu vou ordenar os triggers. Logicamente, eu vou dar os comandantes. Entrou? entrou por mim, Tá entrou. bom. Então vamos lá, Discover 12, vai vir alguma coisa de 2, quer ver? Ah, mas o bicho é bom, pô. Costuma abrir as criaturas, criatura. Se você controla ele, causa 2 de dano nela. Se for um dinossauro, ele ganha mais 2. Mas, pô, bom, bom, pô. É, Ele mas. vai entrar com marcador mais um, Eu né? queria algo que desse haste, né? Ele vai entrar com 2 marcadores mais um. Ah, é Porque não é 2, três. caralho. É, e aí eu vou dar o draw da Gaucha. Ok. Vou meter o loop, hein? Agora é hora de anular, hein? Quem Thiago, vai vir você. agora é o homem, o brabo. Não é dinossauro, mas é Ah, o Xenago. aí não, porra. Aí não. Pô, como é que tu me mete um deck dinossauro com um bicho que não é dinossauro? Aí. Veio no pré-combo. A culpa é que veio, né? A culpa é da Wizard. Vai falar Paguei que agora a aqui. culpa é da Wizard. Tudo é culpa da Wizard agora. Eu escolhi culpar o Wizard, é isso. Ele já é bicho, Paguei os né? Ele 5. provavelmente ele é E bicho. aí? Ele entra sendo um bicho ou não? Deixa eu ver Eu a acho que sim, devoção ao pô. verde tá 2 contra. Ó, 3 verdes, 5, 7. É, tem que ser ao verde e ao vermelho ou um dos dois? Não, aos dois juntos, somados. Verde e vermelho. Aí, não, Ah, então dá muito mais. Dá. mas Só do verde já tem 7. não é. É. É, então é Do isso. vermelho, muito mais. Então é uma criatura. Então eu vou dar o draw dele da tributo. Da Árvore Mundo. Então, draw. Ok. Eu só posso dar haste para um deles. Mas é, o único que interessa é a Delta mesmo. Isso pode bater, isso não pode. Ah, tem que. Algo relevante, né? Quando outra criatura. Então, ele deu 2 de dano no Xenagos. O Xenagos tá com 3 de bunda só. Até o final do turno, né? Ele é indestrutível,
E ele ganhou mais 2. E esse daqui tá com 9. Então ele tá com 4. Não, ele entrou... Gente... ele entrou depois, doido. Tá doido? Ah, é verdade. Só 2. Verdade, ele entrou depois daqui. Beleza. Tá, dá pra bater 24, 24, eu tô pelar. Ele, tá bom. Ele dobra. Como é que é? Ele dá. Ah, mano. Ele dobra. E dá haste. Ele dá haste, mas X, sendo X o poder da criatura, beleza. É. Vou aqui é assim, eu acho humilde bater quem tem mais vida, né? Não é o espanhol. No meu caso, eu gosto de bater em todo mundo. Gosto de bater numa pessoa. Ah, assim, não. Eu também acho honesto. Também acho honesto. Bater em todo mundo acho honesto. Acho, mas de preferência, primeiro no Emerson. É, de preferência com o maior e quem tem mais vida. É isso. Tadido, Emerson, gente. Ih, vai ver. Essa agora de tadinho. Você tá deixando passar tudo, Thiagão. Eu vou testar isso. Você vai deixar isso aqui passar também, hein? Eu vou castar um Overwhelm instantâneo. Não, calma aí, irmão. Aí tu, porra. Aí tu escaralha. Tá deixando tudo passar. Tá, caralho, amigão. Calma aí. Cara aí. Morremos. Se entrar, morremos. Sim, tudo ganha 12 e 12. Caralho. Sim, tá morrendo. Só esses três vão poder bater, mas eu acho que cada um deles vai dar hit kill. Hit kill? Quase, né? Nem não, fudeu. Hit kill não, né? Não, mas vai dar. É. Mano, sabe o que é pior? Vai dar muito, muito. Caralho, mano. Vai lá. Vai, irmão. Vai. Joga aí, irmão. Vamos ver. Tá, então eu vou fazer igual o Emerson. Vou fazer igual o Emerson. Pense bem sobre o que você vai fazer. Tá bom. Não faça escolha errada. Tá bom, eu tenho 3 bichos e 3 adversários. Vai um em cada, lógico. Acho só que o Calamidade aqui, ele faz miríade, né? Ele vai fazer uma caralho! Conta dele. Não, não, então alguém vai apanhar. Ou alguém vai apanhar menos, é vacilo. É, infelizmente. Mas não é culpa minha, é culpa da habilidade do bicho. Entendi. Então, o Miríade tá não vai coisar. Vamos vai lá, mudar. Ó. A Miríade não vai ganhar o buff, né? Vai ser só 5-5, né? É isso aí. Beleza. Então vamos lá, vamos mover pra combate. Moveu pra combate. No combate, o alvo do Shinagos vai ser Galta. Boa. Então Galta tá 24. 36 mais tudo, 12. Né? 36. É. 36. A Galta bate 36. Não, pera. Ah, não. Ele. Ah, tá. Bate 36. Aí o outro bichinho ali vai bater, não sei, 17. 17. Nossa, e o Belanza vai bater 16. 16, isso. Aí vai colocar aqui. É, eu vou colocar o. Aqui eu vou acreditar nas contas de vocês, rapaziada, na moral. É, vamos lá. Então, 12 tá 16 aqui, pronto. 16, 17, 36. E aí, vamos pra quem tem mais bloco. Quantos bichos você tem pra blocar, Thiagão? Cara, eu tenho só 3. 3 bichos, 2, 2, 2, é. O Ikrat também tem 3 bichos. Uhum. E o Emerson... Eu tenho 2. Tá só que, ó, eu vou ser honesto aqui. Aconteceu um negócio, não sei se vocês viram que eu tava mexendo o celular o tempo inteiro aqui no decorrer do que aconteceu, né? Ah, eu vou precisar de bater. Bate a Galta e mais um, eu não vou nem bloquear. Que aí eu perco, eu vou Ah, tu vai precisar de sair? Isso, eu vou precisar de sair. Ah, mas aqui. Bater a Galta e mais um não precisa, porque a Galta atropela, pô. Não, é só... É o jogador de 12. Não, mas não. 37. É só ele bater com mas a Galta vai ter o miríade. E vai ter... Isso, vai ter a miríade do outro bicho ali, pô. Então, mas tem que bater com 2, não tem? É, vai vir a Galta e um outro bicho. Pera, a Galta tá quanto? Falei. A Galta tá 36. Um de vida. Caralho, aí tem que bater com mais um inimigo pra morrer. Ah, o outro bicho do miríade. O da miríade. Ah, vai ser o da miríade. Entendeu? Então, foi isso que eu tô falando. Tá bom, já que o Emerson falou que precisa morrer. Verdade. Galta no Emerson. Relaxa. É, Pelanza. Nada tem death touch aí, né, Icato? Nada. Pessoal, valeu, tá desculpa aí. Mas... Não, relaxa aí, Emerson, tamo isso. Junto. Relaxa, mano. Valeu. Valeu. Não, então vai ser 16 no Icato e 17 no Thiagão. Pô, te perdeu a caverna. Entrou. Te perdeu a caverna do Iva. Eita, porra. E aí, pera aí, calma aí, Icato. Além disso, entrou um outro 5-5 batendo em você, mano.
Ué, mas a cópia não é exatamente igual ou não? Tipo. Whenever these creatures attack for each opponent other than the defeating player, you may create a token that is a copy of this creature. Então, Então, é uma eu cópia acho. dela. Mas aí não É a vai. Mas cópia, ela mas não tá em tem, uso, não tem porque ela não ímpeto. tomou o alvo do Overwhelming Stampede. Ah, é? Por isso não tem A alvo. cópia, né? Não tem ímpeto, então. Não, ela entra atacando, doidão. Ela Ah, entra tá atacando. atacando. Tá. É Tá bom. 5-5. Só que se você tomar dano disso, eu destruo um artefato encantamento. Você não tem artefato encantamento, né? Não. Não. Tá. E agora falta você, Tiagão. O seu foi Tomei quanto só a então, original. total? 17. 17 atropelando, Tiagão. 17 atropelando. É. Deixa eu pensar aqui. Deixa eu pensar aqui, irmão. Dezessete atropelando, velho. Caralho, o cara foi a 13. 17 atropelando. 17 é É do. isso. E você inevitavelmente vai tomar dano dela, né? Que você não tem mais de 17. Aí eu vou poder destruir um artefato e um encantamento. Tem que lembrar disso também, seu. Destruir artefato e Mas artefato encantamento. você só tem o do colecionador ali, né? Eu tenho colecionador e eu tenho dois tesouros que eu imagino que você não vai querer destruir, É, né? não. Acho que não faz muito sentido, né? Não faz muito sentido, não. Tá bom. Eu vou tomar 17 de dano e você vai destruir um artefato meu. Eu vou. É, 1, vai ser 2, o do 3, 4, colecionador aí. 5. Aí eu vou tomar mais 2. 1, 2, né? 17. E aí eu vou a 18, então. 18 É. de vida! Só que uma coisa, não sei se acontece, minha dúvida. Quando triga a miríade, os bichos, os dois bichos que entraram, um só, né, que entrou. Na real, entrou dois, que um bateu Não, no mas amigo que aí. morreu. Mas Eles aí. trigam o tributo ou não? Eu acho. Porra, eu acho que sim. Calma aí, deixa eu ler. O tributo é o quê? Quando todo mundo entra em Uma campo de batalha sob seu criatura. controle e compra uma carta. Tá. E o outro ele diz que coloque em campo uma ficha que é uma cópia, né? Isso é. You may create a token that is a copy of this creature. Você pode criar um token de cópia. Eu acho que sim. Acho que Você trigger, né? compra duas cartas, né? Comprei as duas aqui e vou descartar muitas. Muitas. Muitas, Vamos ver. muitas. É, agora eu vou fazer uma Leves. apólice de seguro. Antes de eu descartar tudo, minha apólice de seguro é que, como eu tô com medo de wipes aí, eu vou castar, pagar 5 e vou castar o Rifle Raptors. Que é isso? Toda vez que um dino meu sofre dano, eu causo aquele tanto de dano, né? Se for um ato blasfemo, talvez, não sei. Ah, não. Não, pera. Oh, não, eu não acredito que tu falou isso. Não, eu não acredito que tu falou isso. Por quê? Atenção no que você falou. Ato blasfemo? Você acha que o espanhol ou eu vamos dar um ato blasfemo em você? Como, cara? É, vocês não têm mais vermelho, verdade. Seu louco, cara. Pera aí, como é que é o nome desse bicho? É o Raptores Furiosos, eu acho. É Wrathful Raptors. Wrathful. Wrathful Ah, Raptors. Rather. Toda vez que dinossauro se controla. Caralho. Whenever a dinossauro control is deal damage e deal that much to any that isn't a dinossauro. Pô, legal, legal. Curti, curti. Aí ele entrou, o Maraldi deu 2 de dano nele. Eu tenho 2 de dano pra dar em algum lugar, eu vou dar na tua vida mesmo, Thiagão. Pra ficar Que mais igual com a isso? do Ekraz. Achei, achei. Interessante, achei. É isso, achei. Vou dar o grau do tributo e vou descartar muitas cartas aqui, velho. Uma, duas, isso. Três. E tenho. Falta mais uma pra descartar. Pronto. Bora, Tô Ecrator! descartei a Acredito em mais. você, meu amigo! Eu Tome descartei cautela, a mais, não Thiago! precisava descartar essa. Peguei essa daqui. Pronto. Não. Pode ir. É o quê, Ecrator? Eu vou te ajudar. Vou te ajudar a me ajudar. Ah, Vou comprar beleza. card. Vou te ajudar, me ajudar Tá? muito bom. Me ajudar, foda. Deixa eu ver Fala aqui. pra tu. Que teve Ah, uma hora que eu foi falei, mal. eu não vou matar o Thiagão. Se eu matar o Thiagão, perco o Dinamo Trampo. Ia ser uma triste.
Caralho, é verdade, nem lembrava disso. Tu deu alvo no meu collector, né, Douglas? É, destruí, foi. Eu só vou, então, só em resposta fazer a habilidade dele, tá? Vou ativar com o Templo do Falso Deus para criar um Tá. tesouro, comprar uma carta e descartar uma carta. Comprei uma carta, descartei. Descartar uma câmera de crescimento Simic. Pronto, é isso. Acho que ele fez o trabalho dele. Essa carta é ok, eu acho, pro Caramba, muito comando boa essa agora. carta. É, acho ok. Tava querendo testar ela. Moleque, eu botei ela no deck hoje, tipo, tava com dois slots, né? Eu tinha tirado carta do deck e não sabia qual que era. Aí eu tava, peguei as primeiras cartas que tinha aqui perto numa caixinha, eu falei, ah, vou testar isso aqui hoje. Aí eu falei, porra, 99 cartas, qual a chance de eu comprar ela? Comprei, mano. Porra, foda. Veio. Vamos lá. E serviu, e serviu. Serviu bem pra Um, caralho. dois. Estou pagando o Cavacofers. Estou fazendo um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Jesus. Living Death. Sete manas. Não, tá maluco? Oi. Não, Living Death é 5, né? Se ele fizer Living Living Death é Death, 5. dá ruim, Um, dois. porra. Tu não tem um Um, monte de bicho dois. solitário? Um, dois. Não, tem um pior que não tem. São sete, né? Sete 7. daqui o Cavacofers. Sete. Oito. Nove. Meu Deus. 10, 11, Jesus! Eita, 12, porra. 13. Ah. Tormento de Hellfire. Tormento de Rafael. Morremos? Caralho, velho, calma aí. Caralho, Morremos. velho, calma aí, calma aí. Caraca, 13 velho. vezes. Calma, 13 vezes? Exatamente. Não, pô. Por um. Cada Por um. vez perde 3 vida menos sacrifique uma. É não land! Não pode sacrificar não Não land! lente, nada. Uma, duas, para tirar Ou Cavalcoffers. descarte, né? Ou descarta. Gerar Cavalcoffers. Tem Eu acho que eu uma, consigo. dois. Eu acho que eu consigo. São 13? Calma. Um, dois. Três. Olha só. Um, dois. Tá, Cavalcoffers. Tem Tá. um, dois. Três. Um, dois. Três, quatro, cinco, seis. Sete pântanos. Tá. Tá? São sete no pool. Aí tem Sete. oito, nove, 10, 10, 11, 11, 12 12. e 13 com essa aqui. Ah, então são 11. A gente tem que fazer 11 vezes. Não, tem 7. 7 no pool. Então, meu Deus. É? Já acabou de fazer, hein? Você gerou 13 manas, não gerou no total? Isso, 13 manas. Ah, Então, certo. 11, exato. 11 vezes. 11 vezes. Eu tenho 1, 2, 3, Tá bom. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10, 11, 12. Ah, eu consigo. Eu também. Só que eu vou Tem que responder. fazer quantas? Tem que fazer quantas? Tem que fazer 11 vezes. 11 vezes? Tá, eu tenho 5 na mão. Mais 1, 2, 3, 4, 5, Eu 6. vou responder, eu vou 3 responder. mais. É, eu consigo. Mas Calma. respondendo. Eu vou responder. Eu vou pagar 5 manas aqui primeiro. Deixa eu ver se eu consigo deixar. Ó, um, dois, três, quatro, cinco manas aqui. Eu vou virar esse amigo pra cima. É o caranguejo de carapaça cromada. Quando ele é voltado pra cima, eu posso permutar o controle da criatura-alvo que eu controlo com o da criatura-alvo que o oponente controla. Eu quero permutar o controle de um esquilo com a galta. Beleza? Então tu tem o esquilo 1/1 virado aí, Douglas. Tá bom. Isso foi antes de Ah, daqui. isso foi em é, resposta. Isso tem foi em resposta. resposta. Tá. A galta é 13 e 13, Boa. né? 12. Ah, 12 só? Porra. Ruinzona. E aí, eu ainda vou pagar um pra virar esse cara aqui pra cima, ó. Auspice Sinistra. É, metamorfose, toda vez que uma criatura, que outra criatura que não seja ficha, sobre meu controle morrer, eu compro uma carta, beleza? Calma aí, deixa eu só ver um negócio aqui. Voltar do meu cemitério, quero voltar mais no cemitério. Agora deixa eu fazer as contas. São 11 que tem que descartar ou sacrificar, né? Então aqui é Isso. 1, 2,
3. 1, 2, 3. 4. 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7. 8. 9. Ah, não preciso descartar tudo, né? Eu posso simplesmente tomar alguns danos também. Eu não vou descartar, esse, eu não vou sacrificar esse bicho, não, porque meu bicho tá em pé. É um, poucos bichos em pé pra eu não morrer, né? Tá, então eu tô sacrificando esses três aqui, tá? Eu vou dar um draw desse cara aqui e tô descartando. Três, né? Tem que fazer 11. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 9, 10, 11. Eu vou sacrificar dois tesouros aqui pra essa habilidade. Vou ficar só com um. E aí eu vou tomar 3 de dano. Tô tomando 3 de dano. É, aqui. Tudo bem. Beleza? Então, pra mim foi assim: 2, 3. E aí, isso aqui. Ó, isso aqui vai tudo pro cemitério. 1, 2, 3, 4, 5. Esses daqui eu vou sacrificar. E 6, 7, 8. E aí eu vou comprar uma da auspice porque morreu um bicho meu que não é ficha. Pronto. Tá, deixa eu só ver. O seu, você ficou com quantos bichos no campo fora Galta, Thiagão? Eu fiquei com 3 bichos fora Galta. Tá bom. Beleza. Ok, tá, então eu tenho que mudar minha estratégia, senão o Thiagão vai vir jambrulhando, matando nós. Vamos lá, como que tu sabe se o Spawn não vai te jambrulhar agora? Ele tem um bicho 7-6 ali, irmão. Né? Tá bem. Vou deixar os bichos em pé, então foi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Tem que ser 11, né? 11, é. 11. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ficou com duas na mão? Duas na mão. Já até sei o que tu tem na mão aí, ó. Deixou o bagulho de acroma na mão, né, safado? É lógico. Vai lá, Kratos. Continue, amigo. Continue. Lembrando que me batendo, eu ainda tenho um dino no campo. Que dá... O tanto que ele sofrer de dano, eu posso dar em qualquer alvo, tá? É verdade. Isso não é mais uma criatura. Deixa eu ver aqui. Graças a Deus. Tá, tô virando a Yara pra sacrificar o cegador. Quando eu sacrifico uma, eu compro um card, mas quando morre ele também, compro um card. Ou seja, compro dois. E tá. Me passo dois de dano, tá? Boa, beleza. Um. Todo mundo perde dois, é isso? Não, você perde um só. Dele mesmo, né? Dele mesmo e da. É, esse mesmo. Não, ela um só, só te dá o draw, ela. Sim. Olha o outro olhando o cemitério. Caralho, irmão, olha o cemitério. Oh, mano. Tá bacana, né? Pode ir. Carai, tá contigo, Thiago. Pode ir? Isso, eu quero ver o que o Thiagão vai fazer com esse galo. Tá safado. Eu batei você, né, obviamente. Imaginei. Que tristeza. Compro uma só, porque o Emerson não tá mais na mesa. Infelizmente. Meu Deus, isso aqui é muito legal, cara. Ai. Eu preciso saber. Caralho, preciso ver se tem. Moleque, se eu tiver a mana pra fazer a jogada que eu quero, vai ser. Pô, vai ser genial, moleque. Na moral, vai ser muito foda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 manas. Eu tenho mana pra fazer tudo que eu quero. Eu acho que se pá não, mano. Eu acho que se pá não. Se pá, eu acho que não. Mas. Ai, carai. Mas é engraçado o que eu quero fazer, eu acho. Deixa eu só pensar se eu vou fazer isso mesmo.
Pô, pior que o jogo ficou tão grande, será que vai pro YouTube? Vai, não, pô, tem 1h40 só, pô. Eu normalmente Nossa, já tinha passado de 2 horas pra mim. até 2h30 eu subo. Eu acho que esse jogo vai bater só umas 2 horas. Acho que não vai passar muito mais disso, não. Deixa eu só pensar aqui, se eu Vai achar bato. na reta final, né? Se eu bater com esse 13-13, tu pode bloquear. Doze, doze. Com 12. Caralho, eu não sei por que eu cismei que é 13-13. Tu bloqueia com esse 5-5 e me dá 13 12 de dano na cara, né? Pode ser. Isso é ruim. E você não morre. A não ser que eu faça a jogada que eu tô querendo fazer. Mas aí eu posso. Ainda assim, não te matar. Tá, e o Ecrato ganhar. Mas é isso, mano. Eu vou jogar pra galera. É isso, vou jogar pra galera. Vamos lá. Uma azul, Ah, pode outro tirar o azul. dínamo daí de cima, que eu sacrifiquei o dínamo, tá? Ah, tá, beleza. Pode jogar ele pro grave. Tá no cemitério. Duas azuis e uma, duas, três. Duas, três. Duas azuis e três. Eu vou fazer o Ixidron. O Ixidron é o seguinte. Ele é estrelinha, estrelinha. Conforme ele entra em campo de batalha, eu volto para baixo a face de todas as outras criaturas que não sejam fichas. Nossa, O eu poder. odeio esse bicho. Ah, não! Eu fiz merda. Não, calma aí. Ele volta todo mundo, né? Não, É de todo campo. não faz sentido. Calma, poder resistência. Pera. Calma aí. Ah, não! Não, calma aí. Pera aí. Fez merda. Não, eu fiz, mas é. Eu tô vendo se dá pra consertar. Pera. Aqui. Não, aqui não. Porque a Gal vai virar um 2-2 também. Isso, exatamente. Esse que é o problema. 1, 2, 3, 4, 5. Caralho, por uma mana eu não vou. Eu fiz merda, eu fiz merda. Calma. Caralho, velho. Ah! Não, pera, eu vou voltar? Será que eu. Por que é burrice isso? É, isso que eu olhei. Eu falei, isso daí é bom quando tá todo mundo cheio de bicho e você não, mas você tem a Não, mas sabe Galta, por né? quê? O que acontece? Eu confundo essa carta com o seguinte: eu volto pra baixo as cartas que tem morph, tá ligado? Eu sempre confundo isso. Não, é o campo inteiro. E Por aí, mim, pra não tem eu. problema reticular. Eu volto pra baixo todas as coisas que não sejam Por mim, não fichas. tem problema. Pra você, tem problema, Katos? Pra mim, de boa. Pode. O quê? Tá, peraí, Se ele deixa eu. castar isso depois, se ele castasse agora, ia prejudicar ele. Tá, por mim. Calma, deixa eu só pensar no, na jogada. Calma, deixa eu. Vamos lá, calma, Thiago. Thiagão. Respira, respira, Esteira. respira, Thiago. Caralho, é que eu acho que eu não tenho como. Pera, será que eu tenho como tirar esse bicho aí de dar dano? É porque, porra, mano. Esse bicho de dar dano aí. Voltar pro campo de batalha. Caralho, eu não posso esquecer do Raptor da Névoa, não. O Raptor da Névoa. Ele. Deixa eu ver. Cara, não tenho nenhuma remoção, velho. Que isso, velho? Calma, isso aqui é uma remoção. Isso aqui é uma remoção. Mas também não ajuda muito a acabar com o jogo. Tá, calma. Vou fazer o seguinte, então. Deixa eu. Caralho! Que merda, velho. É porque. Tá, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, calma, calma, tchau, calma. Eu vou fazer o seguinte: eu vou pagar dois aqui e voltar esse cara pra cima. E aí, quando ele volta pra cima, eu devolvo o card alvo do meu cemitério pra minha mão. E ele ganha o Tá. marcador mais um, mais um. E criaturas com poder menor que ele não pode bloquear. Eu vou voltar o Ixidor, tá? O Ixidor volta pra minha mão. Aí, o Raptor da Neva tem a habilidade que é assim: toda vez que uma permanente que eu controlo é voltada pra cima, eu posso devolver ele do cemitério pro campo de batalha voltada pra cima ou pra baixo. Então, vou voltar ele do cemitério voltado pra cima. É isso. Uma pergunta. Quando a carta entra de morte pra coisa, ela entra em campo de batalha, né? Desculpa, Não, quando ela que. não tá em jogo. Ele tá pra... Isso é Não, pra não, não, saber se mas ele é. tá enjoado, bicho? Não, não, só pra saber se ela entra em campo de batalha nesse momento.
Entrou nesse momento, a carta. Não, Entrou ela. Não, ela já tava no campo, ele só ativou a habilidade dela. Ela só vira pra cima. Ela só vira pra cima. Tá. Normalmente, quando tem intriga de entrar em campo de batalha, essas coisas, ele fala que exila, né? Tipo, exila a carta e devolva pro campo de Tá. batalha. Tá. Feito Mas isso. esse só vai separando quem tem jogo, porque esse daí Death Touch tem jogo, né? Esse aqui tem jogo, exato. Esse aqui tá enjoado. É. Todos esses outros três, eu vou até botar aqui pra cá. Todos esses outros três não estão enjoados. O 12. Yoda é a Galta? O Yoda é a Galta. É. Né? Caralho, você tem. Calma, vamos lá. Eu tenho 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 de dano. Caralho, não consigo nem chegar perto de te matar, né? Você ficou com quantas cartas na mão, Douglas? Ah, duas. Tá. Caralho, menos mal. Uma vontade de Uma você acroma. sabe qual é? Uma vontade de acroma e uma sabe lá Deus o quê. Eu É, não quero mas matar. pensa bem, eu descartei todas as cartas e eu mantive essas duas. Tá. O bicho é 5-5? É, esse é 5-5, 2-3. Só que a habilidade dele é todos os dinossauros. Então, se eu der Chomp Block e os dois sofrerem dano, eu vou poder direcionar esse dano. Lembrando, né? Caralho, isso é mó bad Whenever a vibe. dinosaur you control is deal damage. Isso é mó bad Por isso que eu vibes. desci ele pra me proteger das porradas dos seis. Isso é mó bad vibes. Mano, eu queria matar muito vocês dois ao mesmo tempo, tá ligado? E pior que eu É só tenho. dá pra matar eu. Não, pior que eu tenho carta. Não, nem pra te matar dá. Porque, pô, ó, eu tenho 13. Eu tenho 12, 3, 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 de dano no total. Então, se você não defender, você ainda fica vivo, tá ligado? Mas eu não vou ficar aqui contemporizando, não, irmão. Eu vou pro Peoples, tá ligado? Eu vou bater em Vai pro você. Peoples, é nóis. Eu também gosto de ir pro Peoples, é isso, foda-se. Eu vou bater. Pô, mas eu vou tomar 12 de dano, né? Vou bater em você com. Ah, mas. Ah! É, Thiago, choices, choices. Porra, não tem o que fazer, tá ligado? Se tivesse um removalzinho pra pampar ele que tá enchendo o saco. Pô, na moralzinha, com todo respeito, na moral, eu vou fazer o seguinte, cara. Caralho, eu vou fazer uma loucura aqui, tá? Quantas cartas tem na mão, espanhol? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá, Sem mana beleza. open, né? Não, mana não. Tá, beleza. Então. Cara, esse dinossauro é seis de bunda, né? Cara, I'm sorry. Eu vou jogar pra ganhar. Vou tentar ganhar isso aqui. Eu vou bater com todo mundo, menos o bicho que tá enjoado, no Ekrato. É isso. Ele tem muita carta na mão, eu estou com medo de dar uma global na volta. É isso. Caralho, muito Ele deve ter boa. anulas na mão, Rafa. A expressão dele, curulho. Você bateu até com a Galta, né? Bati com a Galta, cagalta. Cagalta tá 12-12, né? 12-12 atropelar, né? Isso. A questão é, Qual se. O entrou em campo agora? São 12 mais 9. 3, 6, Ele só 7, tá batendo com os que tá apto. Tem um em pé ali que é 3-3 Death Touch, mas não 8. Isso. tá Quem batendo com mais? ele. Mas não tá batendo. São 9 mais 12, 21 de dano no total. Gente, que é isso? Só um deles atropela. Só o 12-12 atropela. É, mas eu tô com 12 de Sabe vida. o que foi foda do tormento? Foi a gente ter conseguido comprar muita carta, tá ligado? Então, tipo assim. É, eu e o Thiagão tinha muita carta na A mão. gente tinha muita carta, na mão. Eu tinha mais 7 na mão. E eu não descartei tudo. Tipo, eu fiquei com 4 ainda. E aí, espanhol? Tô pensando. Pensa aí. Baralho. É difícil. Eu Eu tenho acho que se plano. você, eu acho, não tem como você sobreviver se você não tiver nenhuma resposta, mano. Porque Resposta tem, assim. mas não me serve de muito, eu acho. Deixa eu ver aqui. Porque você consegue tirar 6 de dano com a bunda Sim, do Rexauro. eu consigo Aí vai tirar sobrar todos. mais 6, atropelando, e o total dos outros dá mais do que 6, sabe? É. O Então Galta você não tem. consegue.
Se você não conseguir retirar O que algum bicho. virou em... O que virou, ele não é, entra em campo? Não, Nesse não, turno, não, não. entra em campo nesse turno? Foi esse aqui que entrou, Não. tá em pé. Não, mas o que tá de lá, o outro que tem o marcador foi o que virou, né? Isso, foi o que virou agora, É, mas foi a ele não habilidade entrou nesse dele. turno. É, foi a. Foi É o lance do megamorfose. Morph, mano. É uma vantagem até que o Morph tem, né? É porque Quando você flipa. justamente a brincadeira é essa, né? Tipo, a criatura ela não sai de campo, ela continua em campo. Quando ela vira para cima. Tá. Então, acho que já era, Eu tô cheio de medo dele puxar aquele bagulho que exila o bicho se tiver o cara. comandante. Cai atirando, não dá pra tirar nada aí pra me ajudar, por favor? Cai atirando, não consegue tirar nada aí? Tirar? Culpa já foi sua de botar o Galta. Tá bom. Tá bom. Nada, tomei. Beleza. Morri. Eu e tu, Beleza. Thiagão, vem. Calma aí, irmão. Agora eu vou pagar 2, 3, 4, 5. E agora sim, Ixidron. Ah. Vira todos os bichos pra baixo aí, ó. Tudo é 2-2. Inclusive os teus, né? É, os meus e os teus. Pô, Thiago. Fala, Você que não gosta. fala pra mim que tu tinha a global na mão. Fala, tu tinha, não tinha? Não, não tinha. Ah, Não tinha. mentira, cara. O que eu tinha era para o próximo turno. Aí eu matava vocês se entrassem. Nossa! Isso é o quê? Eu vou. Olha aí! Você que não gosta de turno extra, Ah, olha! calma aí, deixa eu ver se o Spell Table Deixa eu reconhece. clicar. Temporal. Extorsão Qualquer temporal. lenda pode pagar metade Mano. da vida. Ou vocês pagam metade da vida ou tem o turno extra? Mano. Nossa, moleque. Ó, eu vou fazer um aqueduto de mira aqui voltando a ilha pra minha mão, beleza? Pô, muito bom o jogo, cara. O Ixidron, Foi ele da hora, foi tá. da hora. Eu poderia dizer um de criatura com a mais voltada pra baixo. Então o Ixidron usa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, né? 7, 7 ele tá. E deixa eu ver se é isso mesmo. 1, 2. Cara, eu acho que é isso mesmo, mano. É isso, maninho. É tua vez! Bora, Vixe. Douglas! Fora que se tu não ganhar agora, tu morre na volta, caralho! É, eu morro. Espero. Você tá full tapped ou não? Você tem um bicho só Não! pra Pô, blocar, né? tá maluco aqui, ó. Eu tenho um Tem bicho. dois. Tenho dois bichos em pé. Esse aqui Dois. é aquele do toque mortífero que tu sabe, né? Obviamente. E Aham. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 manas abertas, irmão. Porra, tô jogando do seguro, caralho. Quero Uhum. ganhar Qual essa que é o mesa. poder do. Qual que é o poder do Ixidron? Ele tá 7-7. É 1, 2, 3, 4, 5 e mais dois seus. 7-7. É. Brabo. Tá bom, vamos lá. Lá Dei um vem. tap. Vai meter uma global, eu vou ficar Vamos triste. lá, o draw do. Não, o draw do destino, pelo amor de Deus. Draw. Ai, Thiago, você não sabe o que eu comprei agora. Terreno, porra! Só o ringue, vamos! Não. Não? Eu vou descer ele, que ele é um monstro. Ah, brincadeira. Tu comprou isso agora? Aham, uhum, top deck. Tá Juro, me juro, roubando, tá me juro. roubando, tá me roubando. Juro, juro. Juro, juro. Toda vez que ele causa dano E pra mais aí, jogador, eu. revela aquela quantidade de cards. Tá. Tá. Paguei 8 dele. Resolve? Resolve. Tá com duas na mão, né? E eu não 2, sei qual que 3, é. 4, 5, 6, 7, 8. Me sobraram 5 manas. Tá. E aí, beleza. Caralho, tá com duas na mão, né? Meu Deus, cara. Eu tenho a minha Não. carta na manga. Eu tô com muito medo de dar merda nessa carta na manga. Da hora, da hora, da hora. Porque, o pior é que me salvou, porque o Pelanza tá custando. Ele saiu 3 vezes, ele tá Nossa. custando 5 mais 6 dá 11, né? Eu não Tá ia conseguir custando castar aí um fazendo. milhão. É. Eu vou pra etapa de combate e o Xenagos vai dar alvo no Rista. Então, ele dobra o poder do Rista. Tá, ele tá Ele bate 14. 14. Tá. 14. É, ele já tem haste e ele atropela também. 14. Batendo 14. Beleza. Vou colocar mais um 7 aqui. 7. E aí. E aí? Vou declarar atacante e vou bater com tudo. Bati com 2, 2. Mais 2, 4. Mas esses dois não atropelam. Esse atropela batendo
14. Aí tem vigilância. Tá. Tem vigilância. Eu vou fazer uma pergunta. Tu tem counter na mão? É. Não. Tá, então vamos lá. Dependendo do que tiver, então, eu vou pagar 2, 3, 4. Eu vou sacrificar esse tesouro pra gerar um azul pra não perder um de vida. E eu vou tentar fazer um tubos do éter. Pra cada criatura atacante, seu dono coloca no topo ou no fundo do próprio grimório. É, isso daí é brabo. Pior que eu, não adianta nem eu castar, porque isso não dá alvo, Não né? dá alvo, Não exatamente. dá alvo. É, deixa eu pensar aqui. Eu tô de regata, como é que eu É. tenho a carta na manga? Pô, moleque, é na manga da fruta, pô. Safadeza essa cartinha aí, hein? Tá, moleque. E volta pro. Não, você escolhe, bota no Não. topo ou no fundo. Vou pensar. Pra todas as atacantes, né? Isso. Caraca, se mata de uma vez, gente. É, não adianta pra mim, porra, porque ele vai me dar uma pancadona. É, vai sobrar 5 manas. Deixa eu Cinco ver. É isso, não tem o que maninhas. fazer, não. Pegar. Aí fica no topo ou no fundo, é isso? É, tu É escolhe cada cada uma? um. É, cada uma tu escolhe, topo ou fundo. Eu vou deixar tudo no topo. Não sei se eu. Mas possivelmente eu vou estar morto. Não adianta. Caralho, tem E nada na aí? mão além do tá de acrônimo. Não, eu tinha outra carta, mas era uma sorcery. Não posso gastar sorcery em resposta a isso, né? Putz, não. Não, então não adianta. Eu devia ter feito a outra jogada safe. Devia É, ter você tem mais de 28 de dano na próxima? 28. Eu, putz, eu acho que Não, não. é, você perdeu a Galta, né? Que ela ficou flipada agora. É, mas eu tenho como. É porque. Calma aí. Conforme. Volte pra baixo a fa... É porque eu tenho como voltar a face delas pra cima, entendeu? Eu tenho um. Tá. Beleza, é isso. A outra era pra ter ganhado, era pra ter feito a outra jogada. Antes de bater, era pra ter castado um Chandra's Ignition. Nó, Ia isso dar 14 dá? de dano em tudo. Eu fui bater. Ah, não, mas Entendeu? ele o caraca, o coisa só triga no cenário, é só no combate, pô. Não ia, Não, é ele até o ia. final do turno. Until end of turn. Ah, mas aí tu não ia bater, porra. Aí tu ia só passar. É, Aí não, era só eu trigar e aí depois eu passava a fase de combate e passava isso. Ganho o jogo, agora que eu entendi, cara. Era só Entendeu? trigar, passar o combate e Tava fazer. ganho, isso. Só que Mano, não eu quis bater. acredito! Eu não acredito! E Doideira. eu não tinha resposta pra isso. Eu não tinha. Moleque! Pois é. Ah, mano, não acredito que tu fez isso. Eram as duas únicas cartas na minha mão e eu escolhi a errada. É porque o outro também era muito safe, né? Porque o outro dá proteção, não dá? Dá indestrutível, não é? É. É, eu. Mas eu fui burro, porque você sabia que eu tinha isso na mão, tá ligado? Ah, não, sabia que tu tinha o outro, não? Isso. Ah, não, é verdade, é É, porque o Akama viu. É. Então com esse você não contava, não era pra ter batido, tá ligado? Sim. Nossa, cara, que. Mas Ó, é isso, vou vem esse com. serviço que você tem 28, Vamos senão lá, eu vou ganho na com. próxima. Vamos lá, vou comprar do turno. Tá, vou fazer a mala do turno. Vou pagar 5 aqui. 1, 2, 3, 4, 5. E eu vou fazer o Ixidor, escultor da realidade. O Ixidor ele dá mais um para as criaturas voltadas para baixo. E eu posso pagar 3 e voltar para cima a criatura alvo voltada para baixo. E aí eu vou pro combate. É Peoples aí em tu. E eu vou estar pagando 3 aqui para voltar a Galta para cima. Uf. Eu acho lindo eu morrer com a minha Galta. Eu quero que o dano seja na Galta. Olha, deixa eu tirar a Galta, só pra você ter uma ideia, ó. Seria 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4 esse cara. 4. Aí, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Seria apenas 17 danos. Eu não te mataria se não tivesse a Galta. Ah,
Tá vendo? A culpa é sua, Duca. A culpa é sua. Eu matei o espanhol e você com a sua galta. Parabéns. Você, você ganhou, oh, você ganhou bônus de flavor, sei lá, tipo. Linda, linda. Fez o que ela tem que fazer, matar a gente. Caraca, tá gente, certo. É isso, mano. Pô, jogão, jogão, hein? Jogão, cara. Cara, jogão. A gente passou mais de uma hora com mais de 30 de vida todo mundo. E não é que, tipo assim, ninguém tava fazendo nada. Não, todo mundo tava comprando pra caraca. Não, bicho eu, pra caraca. Eu tava tentando no limite. Sabe que eu sempre jogo nos meus decks de criatura? Sabe que eu jogo com Patras Bidding. Que é isso? Então eu tava... Comando do Patriarca. Ah, pode... Nossa... Sim, então, pra voltar os bichos. Eu tava ganhando tempo, vendo que o que tivesse azul estivesse tampado. No momento que saísse o Patrias Bidding e botar todo mundo em jogo, aí, meu amigo, ia jambrolhar todo mundo, a base de zumbi. Mas eu tentei, na medida do possível, tentar equilibrar todo mundo pra não ninguém fugir, né? Ninguém sair do controle. Ou tentar equilibrar o jogo, mas não deu. Não deu, não deu. Pô, mas foi um jogão. Caraca, eu tava com maior saudade de jogar com esse tag aqui. E agora que, tipo... Vai sair a coleção nova com essa habilidade nova que é parecida, né, com o Morph. Mano, nossa, eu vou querer muito, tipo, mudar o deck, tá? Tipo, atualizar o deck, tá ligado? É isso, bom, guys. Espero que vocês tenham se divertido. Deu pro gasto, né? Com certeza. Pô, e o que me fez não ganhar é o... Por exemplo, o intuito desse deck é bater, cara. É. Eu descer um lista e não bater... Eu tô tranquilo com a minha consciência. Cara, queria tanto pegar um bichinho desse aqui, foil. Aí esse bicho era ridiculamente barato. Eu fui ver um tempo atrás e o bicho, esse cara foil agora tá caro pra cacete, mano. Triste. Memória afetiva da minha infância com a coleção de investida. Bem, galera, eu vou terminar o vídeo pro YouTube, então, agradecendo a galera que assistiu até aqui. Não esqueçam de deixar o likezão aí, quem assistiu no YouTube. Deixa uma mensagem, um comentáriozinho aí também, que é importante pro YouTube entender que você curte esse tipo de vídeo, que você quer ver mais, pra você receber aí as notificações, né? Se inscreve no canal se vocês não são inscritos ainda, e se já são inscritos, compartilhe o canal com a galera, porque eu queria muito ver isso, esse começo do ano a gente bate logo 20 mil inscritos. Falta um pouquinho mais de 500 pessoas aí pra gente poder bater esses 20 mil. Vamos tentar bater até o final de fevereiro? Então, conto com a ajuda de vocês, beleza? É isso, eu vou ficando por aqui. Grande beijo no coração e até a próxima. Valeu!